Boa noite a todos, vamos começar mais um episódio de Hells Rebels. É o episódio, eu tenho que colar aqui que eu não lembro qual que é. É o episódio 19 de Hells Rebels. E se tudo correr bem, eu espero que ocorra, vai ser a season finale desse ano. Vamos terminar Hells Rebels esse ano, voltamos em janeiro. Bem, uma breve recapitulação dos fatos aí, se o Bruno puder fazer. Sim, posso. Bom, na última aventura, nós continuamos. Era lá, nós estávamos voltando, né, da dungeon, para contar meio que as novidades. No caminho pelos esgotos, porque agora a gente tem um mapa dos esgotos, principalmente a gente tá voltando porque a gente precisa se preparar, porque a nossa dungeon tava filled with water. Tava... vocês entenderam? Cheia d'água. Ela tava cheia d'água e a gente precisava de formas para respirar debaixo d'água. Para poder ninguém morrer no processo, né? Então a gente foi voltar para nossa base. E, bem, no meio do caminho nós fomos atacados por cachorros de sombras, né? E também encontramos a Elunia, que parece ser uma clériga de Desna. Bom, pelo menos ela disse que é uma clériga de Desna, né? Ela cura. Ela cura. E, bom, você parece confiável, quer se juntar a nós nessa nova jornada. E, então a gente levou ela pro nosso esconderijo, né? Nesse processo a gente descobriu que ali nos esgotos tinha meio que um local oculto pros seguidores de Desna, já que é uma religião proibida em... como é que chama essa cidade? Nossa, deu branco. Em Quintargo, obrigado. Já que é uma religião proibida em Quintargo. Só que, dando uma observada, a gente percebeu que eles fugiram às pressas e tinha sinais de que Hellhounds tinham rodado por ali. Então a gente não sabe se eles foram capturados realmente pelo Trune, se eles conseguiram escapar ou que caralhos aconteceu. De um jeito ou de outro, nós falamos que íamos ajudar a Elunia a encontrar o culto dela, né? E pra isso a gente pediu ajuda pro Octavius pra conseguir mais informações. Outra coisa importante que aconteceu, a hora que Elunia pegou na mão da Ember e da Dora, tivemos uma nova visão. Dessa vez a gente tava num barco, e nesse barco a gente tava numa tempestade muito forte, e tava eu, a Dora, a Elunia, o Eluard, o Ruffgar e o Vince. E, bom, e navega pra lá, tentando não afundar o barco, quando cai um raio no mastro principal. E quando o mastro ainda tá preso nas velas, né, as velas amarradas ao barco, é perigoso porque, ao ser arrancado, ele pode levar metade do barco com ele, né? Principalmente quando é a porra do mastro principal. Então o Ruffgar gritou pro Eluard pegar uma faca e cortar, ajudar a cortar as cordas do barco, né? Quando cai um segundo raio, só que esse era um raio negro, e sobe um cheirão de enxofre. Aí a gente acorda, né? E fomos pra... bom, depois disso daí tudo, dessa visão e tal, não sei o quê. E aí a gente foi pro nosso esconderijo, né? Chegando lá, a gente também escutou um rumor de que... na verdade não escutou um rumor, né? Chegou como é que era? A gangue das garotas bonitas? Era uma coisa assim. Gangue das garotas simpáticas. Das garotas simpáticas, isso aí. E basicamente é uma gangue de meias orcs. Meias orcs existe? Eu acho que sim. Agora existe. Meia, eu acho que meias orcs, eu fico imaginando um pé de meia. Se for uma meia orca, é uma baleia. É uma baleia pela metade, né? Babaca. Não. Enfim, meios orcs. Sei lá. É a mulher que é metade orc, metade... orquiza. Enfim. Ou é orquiza. Então, né? Não gostei desse nome não, cara. Tá bom. Me lembra uma doença que dói pra cacete. Mas enfim, tem uma doença que chama orquite, depois você procura lá, só dá em homem, viu? E... enfim,
Onde eu tava, né? Bom, a gente descobriu que meio crianças, meio orcs, né, estavam sendo sequestradas na cidade. E a gente desconfiou que era o mesmo cara que rodou uns experimentos no Roger, né? Porque é um grande filho da puta, né? E até onde eu sei, ele tava fazendo isso contra a lei, né? Ele tinha sido banido da guarda quando descobriram que ele tava fazendo esses experimentos. E aí, nós descobrimos, fomos atrás, né, pra ver o que, ia rolar. E a gente, por meio de alguns contatos que a gente tinha e tal, a gente descobriu aonde ele poderia estar fazendo esses experimentos. Porque pra fazer isso, ele precisava de ingredientes, né, que precisavam ser comprados. E ingredientes bastante peculiares. Enfim, nós descobrimos onde eles estavam e descemos lá, né. O primeiro grupo de guarda, a gente convenceu amigavelmente a vazar antes que a gente desse um cacete neles, ou mandasse o Trune dar uns cacete neles, né? Aí os caras acharam melhor vazar, e eles se estapearam lá pra parecer mais crível. E é isso aí. Acho que a gente parou aí. É, foi exatamente aí. Bem, então vocês basicamente estão indo atrás desse cara aqui. Que é... Christopher Hanlock. Ele era um sargento da guarda, sabe? Um cara com patente mais alta da guarda. E quando o Roger, ele fez parte da guarda, muito tempo atrás, né? Tipo, antes da história começar, da aventura começar, ele era o superior do Roger. E como o Roger era uma pessoa de bom coração, muito boazinha, muito... não queria machucar as pessoas, prejudicar ninguém, ele resolveu tentar, tipo, extrair do Roger mais brutalidade. Então ele começou a fazer um monte de experimentos, né, com alquimia e tal, pra tentar afetar o Roger, tornar o Roger uma pessoa mais agressiva. E nisso, ele fez aquele elixir que o Roger sempre toma antes do combate, que deixa ele bem mais forte. Só que o elixir, ele cobra seu preço, né? Na última sessão, por exemplo, o Roger começou a cuspir sangue. Ele começou a se sentir mal, se sentir doente, coisa que tipo, não tinha acontecido antes, sabe? Ele tava começando a ser prejudicado pelo elixir. E, ao que tudo indica, ele basicamente tá tentando experimentar esse elixir, né? Melhorar esse elixir pra tornar ele mais forte ainda. Então, como o Roger é um meio orc, né? Ele tá raptando o meio orc da cidade pra injetar esse elixir nessas pessoas pra ver qual é a reação do elixir nessa galera. E bem, vocês estão basicamente no que parece ser uma velha doca abandonada no porto de Kincargo, tipo, que fica meio escondida, sabe? Meio um local bem oculto, que era no tipo porto de Kincargo. E vocês estão aí. O Fael, ele tinha ficado invisível com a magia do Peppa e tinha dado um scout mais à frente e descobriu uma criatura, um golem alquímico na sala alto à frente. E voltou aqui pra vocês. Eu acho que, se eu não me engano, ainda tava invisível. Ainda tava invisível, e a gente tinha sugerido pra você ficar lá dentro. Ai, escondido, que a gente começa o combate e você entra. Eu vou pra lá, tipo, assim que eles entrarem, o golem, sei lá, se por acaso ele viesse pra cima da gente, a gente inicia o combate. Beleza. Então você vai ficar aí, Lorde. Você tá? Vou ficar por aqui. A ideia é, tipo, se ele começar a se movimentar pra passar ou coisa do tipo, eu jogo ele no chão. Beleza. Podem agir, pessoas. Verdade, esqueci do golem. Iniciativa? Uhum. O Caio, dá pra rolar um knowledge? Dá sim. Knowledge arcane. Mas isso, tipo, com o que o Fael falou pra ser dá. Antes do combate? Ah, o Fael falou com bastante detalhe, a criatura tá visível, dá pra rolar sim. Porque senão isso é conhecimento de player, mas tem uns 22. Tem uns golem que, dependendo do que você joga neles, eles ficam mais... mais footdex. 22. Gnomo, você tem direito a uma pergunta sobre ele. Ele é um golem, como golems normalmente são, então ele é construct, imune a defect, coisas assim, sabe? Uh-huh. Pode saber alguma coisa sobre ele que você quer saber. É, qual magia que dá power up nele? Que estilo de elemento que dá power up nele? Olha,
Ele não tem exatamente... ele não tem uma magia com a qual ele é forte. Mas a magia com a qual ele é fraco é Shatter. Ah. Shatter é a magia que danifica ele. Beleza. E, tipo... Eu imagino que vocês abrem a porta aí com tudo, né? Vocês dois, o Roger e o Tordek. E ao fazer isso, entra a luz aqui dentro do local e o Golem... Ele começa a se mexer, toda uma fumacinha assim, pela cabeça dele, vai pingando umas gotas, ele vai virando pra vocês, travando, assim, meio travado, sabe? Falta o Rogan na iniciativa, só. Outro corpo, aguentei. Cadê eu? Preto aqui. Iniciativa. Beleza. E... Primeiro agir é você, Rogan, inclusive. Então o Golem vira pra vocês assim, meio dá umas travadas. Como se tivesse, sei lá, alguma engrenagem meio empanada, sabe? Faltando óleo, vira pra você meio devagar, assim, quando você entra na sala. Pode agir. A gente já vai sair entrando ou nós vamos esperar esse bicho chegar até a gente? Vai. Olha, se vocês esperarem ele chegar entre vocês, vocês vão ter a vantagem de conseguir bloquear eles pra não passar, chegarem na porta. No resto do pessoal. Caio, eu tô mudando a minha iniciativa porque ela não tá contando em prova de initiative na rolagem, tá? Ok, ok. Vamos preparação aqui na frente pra... Parar aqui, preparação. Se ele chegar perto, bate. Apesar que ele é grande, ele tem alcance, né? Tem, uhum. Tem. Ah, eu falo... Eu passei as informações, tá? Do que a gente... Do que eu sou. Eu ainda não tô com coisa... Ah, não, já... Não, não tô. Ah, cara, eu vou tomar o... Putogênico, então. Beleza, então você dá um passo pra frente, tira a sua garrafinha, puf, coloca na boca. Alguém vai morrer. Cara, não, eu tomei sim. Não, na verdade eu tomei sim, Caio. Tomei ela na escada. Tomado. Verdade. Ainda funciona, porque dura bastante. Uhum. Cara, não, vou. Tá queimando a sua barriga, como se fosse, tipo, uma azia muito forte, sabe? Aham. Uhum. Eu vou preparar a ação só. Beleza. Peppa. Passar. Eu vou me juntar ao Fael no time dos invisíveis. Time legal esse dos caras, né? Beleza, então você conjura palavras arcanas. Enquanto você vai andando, vai falando, mexendo as mãos, assim. E no meio do caminho você desaparece. Beleza. Eluard. Eu consigo preparar um parry? Mas você tá invisível, não. Cara. Acho que não. Tipo, não, tentar defender outra pessoa, react. Sei lá. Não. Você pode preparar pra dar bônus acessar pra alguém, você pode fazer. Não é só? Não, deixa quieto. Então, tipo, só vem pra cá, pra perto do Peppa, mais ou menos. Aqui, isso aí. Se ele passar por aqui, eu derrubo ele. Beleza. Tordek. Ele vai preparar a linha de frente, né? O modo full defensivo é ação maior, não é? É uma ação padrão. Você consegue fazer. Oi? É uma ação padrão. Você consegue fazer. Você não faz. Bom, ele vai vir em mim, então eu vou... vou só esperar, então. Ele é mindless, né? Vai andando até aí com seu escudo na mão. Uhum. Amber. Ele é mindless, né? Uhum. A gente já vamos gastar os que tem que gastar agora ou vamos guardar um pouquinho? Segura. Lembra que tem um chefe. Então. Eu acho que eu não vou fazer nada, não. Beleza. Vez do golem. Pera. Eu acho que eu não vou fazer nada. Eu só ver se não tem nada, que eu realmente não posso. Eu vou dar só um buffzinho na galera, se pá. Um Light Person é muita coisa. Sei, velho. Eu aceito. Eu preparei ação pra bater se ele chegar. Acho que ele vai chegar, ele vai parar no torno aqui. Uhum. Bonifícios pode ser uma coisa interessante. Olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E eu dou... E o Omen serve nele? Não lembro se isso é Mindless.
Eu também acho que é, peraí. Vamos ver aqui. Spell list. Eu tenho uma varinha de Wong. É Mind Effect. Mind Effect, né? Uhum. Bosta. Eu acho que vai ser isso aí mesmo, galera. Porque se eu for dar um buff, eu vou gastar coisa demais. Se eu não der buff, um outro buff que eu podia dar, mas eu não preparei, é o Boiling Blood. É isso aí. Eu tenho um arco? Não tinha um arco? Não tem um arco. Ah! Passei. Eu entro em full defense, por se de acaso. Beleza. O Golem, cara, eu tô travado. Ele vai andando, vai pingando uma gota de algum líquido estranho da perna dele, né? Acho que não falta mais do Golem na tela, né, Rafael? Peraí. Joga ali. Deixa eu mostrar pra vocês. O Golem é essa criatura aqui. Então tá vendo que na perna dele tem essas ampolas de alguma coisa, um líquido verde? Ele vai andando, vai pingando, deixando um rastro pra trás. Aí ele vai andando, assim, dá um passo pra cá. Ele vira até vocês. Começa a circular em volta dele alguns números, sabe? Alguns números matemáticos estranhos. Ele aponta o braço na direção do Eluard. O Eluard está invisível. O Eluard está invisível. Ok, verdade. Tem verdade. Um tordo aqui na frente. Então vai ser no Tordek aqui mesmo. Não tem um ângulo melhor. Boa aí, então mesmo. Ele aponta o braço na direção do Tordek. Cara, você vê saindo da mão dele um buraco. Como se estivesse abrindo alguma coisa, sabe? E ele dispara um projétil pelo buraco. Buraco não. E bate em você, Tordek. Quanto é a sua velocidade de toque? Baixa. 12. Bate em você. Sabe, esse projétil? Toque em você, explode. Causa 30 de dano ácido em você. Caralho! Caralho! Nossa senhora! Eu posso reduzir pelo menos 2 slay no RD? Não é RD, não é dano físico. Eu joguei uma bomba de ácido, eu joguei um projeto em você, e chegou assim, bateu em você, sabe, tipo, nem doeu, sabe, tocou em você assim, sabe, na sua pele, e ficou olhando assim, que diabo é isso? De repente explode, puff, joga ácido, tudo em volta de você também. Eluard, rola reflexos. Ai. Vamos lá. Beleza, você passou, você toma só metade. Eu tomo 15? Não, toma metade disso aqui, só metade de 3. Toma 1 de dano. Oh, tá. Então, cara, ele jogou uma bomba, basicamente, aí. Uma bomba de ácido. Elunia, precisamos de você aqui. Sua vez, Elunia. Você vê o anão derretendo, sabe? O escudo dele derretendo. O escudo dele é feito de madeira ou de metal? Não sei o que você tá derretendo. O quão... é, ferrado, ele ficou com isso. Metade da vida. Basicamente derreteu bastante o anão, né? Ah, eu acho que você nunca tão derretido assim. Vê a barba dele corroendo. O anão está virando um goblin. Basicamente. Depilação a ácido no anão, basicamente. Beleza, vou mover 30. E vou orar pra Desna. Desna, sorri estrelas para seus aliados. Vou fazer um Channel Energy. Beleza. Porque eu não consigo chegar ali no momento. Então, você vê ela correndo, levantando pra cima o símbolo sagrado de... É uma Star Knife, Desna. Na verdade, que ela anda por aí. É uma Star Knife. De estrela. E ela dispara uma onda de energia positiva em vocês. Você cura 9. Todo mundo cura 9. Se tiver algum machucado para ele. Eu tinha tomado 1 de dano. Roger, sua vez. Bom, agora tem que andar, né? Roger, vai depois de mim! Tá bom. Roger, vai depois do Fael. Eu vou depois do cara invisível que falou. Exatamente. Bom, foi mal aí, galera, mas eu aprendi um negócio com as poções. Você não vai deixar a gente vomitando, né? Não, eu vou derrubar o Golem no buraco. Da última vez que eu fiz isso, quebrei todas as poções do lugar. Ok. Quem sabe se não acontece com o Golem também. Cara, as poções que ele tinha, tipo,
São coisas que caem, são coisas que se desprendem dele, ou são coisas que saem dele? Cara, ele tá se despedaçando, mas tipo, você não acha que isso vai afetar ele de tal maneira? Vai quebrar bastante coisa. Mas tipo, a própria vida dele, sabe? Ele é meio que feito dessas coisas. Uhum. Beleza. Então você dá um crit beat exatamente debaixo dele, né, Peppa? Pera só um pouquinho. Coloca uns espinhos nesse buraco, vai. Exatamente debaixo dele. Beleza. Então o Peppa começa a conjurar umas palavras arcanas aí. E vai surgindo, se materializando, um buraco debaixo do golem. E não é um buraco qualquer, é um buraco espinhoso. E o golem tem que colar reflexo, assim que eu consigo jogar o buraco aqui. Qual que é o DC, Peppa? 21. Cara, o golem dá um pulo pro lado do buraco. Uau! É um golem ninja, ele tem níveis. Esse golem tem meu respeito agora. Eu tô impressionado também. Eu rolei bem, ele tem bastante reflexos mesmo. Não, eu rolei 16 no dado, rolei bem. E o golem pula pra fora do buraco, sabe? Meio que, tipo, no meio, assim, sabe? Do negócio. Cara, ele não pula. Ele simplesmente joga uma torrente de ácido pra baixo, levantam ele pra cima, como se fosse tipo um foguinho, sabe? E até rinça aí. Ele aponta o braço pra você, Peppa. De Jesus. Novo isso? Eluard. Tá bom, vai. Bom, eu tô invisível, eu vou esperar que ele não esteja me vendo. Eu venho até aqui. E eu tento derrubar ele, Caio. Beleza, pode dar o trip. Não sei se invisível faz alguma diferença. Mas um 39, um crítico faz. Eu tô fatiguado. Cara, você vem aqui e você bate a sua perna numa perna dele. Cara, você levanta a perna dele com facilidade incrível. Você tá praticamente tirando um pirulito da boca de uma criança ao fazer isso. E ele escorrega no chão. Joga ele no buraco. E ele cai no chão e começa a sair ácidos em volta dele. Você tem outros inimigos a se preocupar, criatura. Thordek. Ah, vamos tentar, já que o buraco não fez efeito, a gente tenta jogar ele de novo, né? Você vai tomar ataque de oportunidade, tá andando na área dele, tá? Ah, só beleza. Uma pergunta, se ele vier pra cá, ele consegue empurrar o golem também? Consegue. Então. Ah, então, se eu consigo, então acho que eu só dou um passo pra frente. Vou dar um passo de ajuste, então? É, melhor, né? Eu errei de qualquer forma, mas pode ser. Oi? Eu errei de qualquer forma, mas pode ser. Manda bala aí. Beleza. Ah, não sei. Pra mim saiu o Brush, não saiu aí? Não. Saiu. Quer dizer, 27 saiu. Contra 7. 27. Mas não, tem um antes ainda. Não, foi um 37. É. Foi um crítico. Foi o 37, Brush. 37 versus 7. Beleza. E você vem aqui e você empurra ele pra trás. Eu acho que você empurrou. É por 5, 5 por 2, né? É mais de 5, né? Na verdade, pra cada 5 que eu passo, eu empurro ele 5 metros a mais. Eu acho que como o resultado dele foi 41 no total, cara, porque ele tem mais 4 pro rush. Como eu tô no chão, eu tenho menos penalidade desse jogo ali no buraco. Então o anão vai lá e empurra o golem no buraco. Eu acho que você jogou na parede e ele quicou, caiu dentro do buraco. Ah, um pouquinho pra trás, ele é pesado. Pode não parecer, mas ele é pesado. Então, ele é grande, né? Ele tem um belo bônus em cima de mim. Qual que é o dano do buraco, Peppa? 2d6 mais 3d6, 5d6. Beleza, joga aí. Pode rolar. Então, e com a minha Swift Action eu vou entrar em Full Defense. Em Full Defense não, no modo defensivo lá que eu ganho. Então você empurra o golem pra trás, pega o escudo, coloca na frente e fica atrás do escudo com o machado. Venha, golem! Que o golem caiu no chão, vai batendo nas estacas, nos spikes do buraco, né? E vão quebrando, vocês vão sentindo o cheiro de ácido saindo. Vocês vão sair skin de fogo subindo também. Todo afetado ali. Amber. Vou dar um aggress. Ah, ele tá ali embaixo agora, né? Uhum. Ah, fica assim, galera. Vai, galera.
Vai, galera. Pepa, pula lá embaixo dele agora. Olha, ele quando vai. Quando ele ficar em contato com as paredes, ele toma um D6 de dano, hein? Ele vai tentar sair de lá. Ele vai tentar escalar. Vamos ver se o Golem escala. Mas acho que ele não consegue sair de lá. A gente tá tampando. A gente tá ocupando espaço físico. Ah, ele pode ficar na meia, metadinha. O buraco 25, com espinho, né? É mais fácil de subir. Ele é DC20. Mas ele toma um D6 toda vez que ele estiver em contato com a parede. Sempre que ele tentar, tá. Beleza. Vamos lá. Climb. Eu tenho um climb. Vamos ver se eu tenho um climb. Tem alguma coisa por causa da força, mas. Não. Posso rolar o dano dele? Pode rolar. Não sei, ele tentando subir assim, mas ele coloca a mão numa estaca, fura a mão dele, sabe? Sai um fio assim, e a mão dele para de funcionar por alguns instantes, depois volta. Elunia. Beleza. Eu vou andar até aqui. E vou dar um Cure Light. Beleza, ela vai andando aí até o anão, toca o anão e manda uma energia positiva da mão dela. É um D8 mais nível, né? Isso, D8 mais 5. E você cura 10, anão. A energia positiva sai na forma de estrelas. Opa, eu acho que coloquei mais 13. Ah, menos 3 aqui. Aí, beleza, Rogar, sua vez. Tem um golem no buraco. Eu ando aqui e espero ele subir. Não, a gente vai fazer fila pra quando ele subir, né? Tipo, a gente vai ficar parado até ele conseguir. Então, tá. A gente vai pra lá embaixo. Eu consigo usar. Como é que chama? Mísseis mágicos nele? Ele é imune, pô. Ele é. Não sei, pode tentar, mas quer rolar um arcane pra saber se você pode ou não? Vou rolar. Então role aí. Sem criar outra magia. Tampa pra buraco. Tem que criar a magia de deslizamento de pedra. Então. Rola aí, mano, Jaquine. Rolando. Cara. Só confere pra mim no Twitch. A gente tem 38 pessoas assistindo a gente mesmo. É, agora. Tá falando 38 aqui, cara. Eu também tô achando estranho. Caramba. Alguém abriu várias janelas, né? A verdade é. Obrigada. Não conta. Muito obrigado mesmo. Valeu. Caiu pra 24. Beleza, Peppa. Você não sabe nada dessa criatura. Você nunca viu nada parecido na sua vida. Você faltou muito nas aulas, praticamente. Você não sabe nada sobre ela. Na verdade, meus dados são ruins. A Ember disse alguma coisa sobre talvez ser imune a esse tipo de coisa? Eu falei... Não lembro se caiu isso. Eu só falei que ele era... Constructos são bastante resistentes à magia, de maneira geral. Tá, então Eita. Vamos fazer o seguinte. Briga de monstros no buraco. Vou dar um summon monster dentro do buraco. Pode? Acho que não tem espaço. O Júlio tem espaço, tá em cima dele. Se você mandar um monstro pra lá, ele vai ficar tomando dano no buraco também. Não sei se vale a pena. Não, era mais pra dar algum dano no bicho pra ele chegar aqui em cima já mais destruidão, sabe? Invoca um gordinho em cima dele. Não, né? Então deixa quieto, vamos deixar o bicho tentar subir mesmo. Que vai tomando um DC de dano todo turno. Eu não vou fazer nada, Caio. Vou inspirar a coragem. Beleza, então você fica aí de uns pomponzinhos e começa, vai. Aliás, se eu derrubar um golem no meio de um bando de espinho, ele toma dano dos espinhos do chão de novo? Como que é? Não, é só quando ele tenta subir, não é? Quando você tá no buraco? Não, é que tem espinho no chão também, né? Minha pergunta é, Grease dá dano dele do espinho do chão? Tem que ver como tá sua magia, pelo que eu entendi, só quando ele tenta subir, não é? Então esquece o meu turno aí, eu vou ler aqui. Se dizer alguma coisa, eu faço isso no próximo. Beleza, sua vez, Elard. Então aqui a gente... Não sei, vai ver se tem alguma coisa pra ler, sei lá. Eu não sei, eu tô aqui parado guardando ação. Se ele subir, a gente bate nele. Tordek? Guardando ação. Subir, descer, né?
Ember. Vai, galera. Qual é a altura do buraco, Peppa? Traz o Balboa pra cá. Peraí. Governar, tem um Balboa, né? Vocês não querem nenhum buffzinho mesmo, assim, tipo... 30 pés. Ah, não, vai, que se fodam vocês, hein. Não, se quiser dar um buffzinho... É que eu não sei se tá Balboa, mas eu puxo ele pra... Ah, tá, já achei agora. Olha... Eu achei que tava lá atrás. O Golem, ele levanta a mão pra cima, assim, ele tá vendo vocês de cantinho de olho, vocês estão com cover pra ele, e ele dispara a bomba dele. Piu, levanta a mão assim, vocês vêm saindo da mão dele um projétil, tipo, igual que ele jogou no Tor Deck. Ele joga aí pra cima, tentando acertar o Roger. Você tem cover pra ele, viu, Roger? Porra, ele me enxerga do lado do buraco? Com cover, tem mais 4. Ok. Sua CA de toque. Nossa, toque ainda? Baixo, aumentei. Deixa eu ver aqui. Cadê? 22, 14, 14. Beleza, ele joga a bomba assim. Você tipo, tenta desviar assim pro lado, mas não dá tempo. Ela toca em você no seu peito. Eu já fecho o olho assim, esperando explodir ácido, cara. Mas o isso pra ela acontece. Ela explode em eletricidade. Nossa! Dá um choque aí. Que gostoso. Reflexo de novo? Todo mundo roda reflexos aí. Eluard, Thor, Deck e Lúnia. Ah, só porque eu tenho bastante. Peraí que tá carregando minha ficha, tá demorando um pouquinho. Peppa, maneira dos buracos. Usa eles pra diminuir a quantidade de inimigos, não pra impedir a luta. Beleza. Ó, todo mundo menos o Eluard toma um 7. O Eluard toma 3. Então explodiu a eletricidade em volta. Elúnia. Show. Eu faço um passo de ajuste enquanto eu pergunto para as pessoas. Tem alguma outra energia que eu deva saber que ele vai atacar a gente? Porque eu pretendo proteger a gente de ácido. Olha, dos males que a gente viu agora, acho que o ácido foi o pior. Então, mas eu não sou inteligente do grupo, então... Levantem as mãos para um antigo ritual de Desna. Eu dou protection from energy coletivo dando high five nas pessoas. Então você tem proteção contra ácido. É isso? É, mas é só o pessoal aqui ao redor que eu consigo tocar. Tá, o Peppa não tá então. 1, 2, 3, 4, 5. São 10 minutos pra cada um. Menos o Balboa. E a resistir energy 10. Os 10 primeiros pontos de todo dano que tomar de ácido durante os próximos 10 minutos cada um você não vai tomar. Muito bom. Beleza. Sua vez, Roger. Você tá encantado contra o ácido. Se eu ficar aqui, eu tenho que fazer resistência. Teste de reflexo, tem. Né? A gente vai ter que falar todo. Então, cara, eu vou esperar ele subir, cara. Não, não tem o que a gente fazer. Só afasta o buraco. Ou o Peppa faz o buraco. Acho que o Peppa não consegue desfazer o buraco, consegue? Na verdade, eu consigo com um jeito. Você vai dar dispel no buraco? É. Não, guarda seu dispel. Lord, tá bom. A gente se afasta, senta, toma um café. Vamos fazer o seguinte. Uma dica pra todo mundo dar um passo pra trás. Todo mundo passa pra trás. A gente vai tomar um café. E preparação se ele bater na gente, se ele chegar aqui, né? Se ele subir aqui e bater. Você dá um passo pra trás? Eu tomei dano elétrico também? Não, você tava longe. Tá vindo em volta do... Beleza. Eluard. Já fiz, já andei. Thor Deck. É o jeito, né? A gente vai comer o Golem um D6 por vez. Beleza. O Golem não consegue mais atacar vocês essa distância, eu acho. Ember. Cara, a gente vai ficar aqui até acabar o buraco. Então, mas sim. Eu posso dar, tipo, buffs na galera, mas eu acho que eu não vou gastar o meu Fortune agora, sabe? Não, segura. Deixa aí. Uhum. Beleza. Vez o Golem, ele vai tentar sair do buraco. Ele saiu do buraco. Hooray, acho que eu tô soltando o inimigo.
tomando um D6 de dano, né? É isso, sim, né, Pepa? Pode dar. Então, cara, ele tenta olhar, assim, dá uns pulinhos pra cima, não vê ninguém. Então, ele basicamente tem que escalar. Então, ele vai, coloca as mãos na parede, vai escalando. Enquanto vai escalando, vai descascando todas as... a proteção alquímica que ele tem, sabe? Ele chega aí meio descascado. E ele chega até aqui. Aí, posso bater? Pode. Acaba com ele, Roga. Só pra dar um soco, né? Que triste. Para ação, um soco só. Thor, deixa eu jogar ele no buraco de novo. Fala que 18 acerta. Onde que eu quero esse buraco? Chegando no meu turno, eu faço isso. Você vai socar, cara, bem na cara dele, assim. Ele tá meio quebrado, assim, meio, tipo, mexendo de maneira estranha. Mas ele estranhamente consegue ziar de você. Ele baixa a cabeça de um ângulo estranho, sabe? Deu aquele bug, daí fez comando errado. Deu lag, certo. Cara. Deu lag. Acredito. Beleza. Você tem mais de apresentação? Oi? Eu acho que tem ação. Na hora que todo mundo deu um passo pra trás e ele parou. Beleza, pode agir, Luad, pro editor daqui. Eu vou tentar derrubar ele, vai. Não, eu vou... Não no buraco. Não no buraco. Beleza. E você... Opa, eu rolei errado, é isso aí. É que eu rolei... Beleza. Você tentou bater no pé dele, Luad, mas dessa vez ele foi mais ágil que você e levantou o pé. Você acabou errando. O Ricardo é 20... Qual que é? O 23, Ricardo? É o 23. Né? Porque o outro é pra bater com as duas armas. Peraí que eu faço. Você acertou ele, Ricardo. Pá, deu uma pancada com seu martelo nele. Só que você bateu na parte metálica dele, cara. Você deu uma amassadinha muito de leve, assim, na... Nossa! No corpo dele. Tem RD. Tem RD, esse maldito ainda. RD contra perfurante? Lúnia. Golem costuma ser contra damantinho, normalmente. Ah, tá. Eu dou um passo pra trás e abençoo as pessoas. Tá todo mundo blessed. Eu faço uma oração segurando a Star Knife e saem borboletas luminosas e pousam na arma de cada um de vocês. Oh, a Dora não tinha esses efeitos especiais. Então, né? Então pousa borboletas na... nas mãos do Roger, né? Pousa na mão dele, fica meio brilhante. Pousa uma borboleta no escudo e no martelo do Tordek. Pousa uma borboleta na rapper do Eluard. E pousa uma borboleta na boca do Peppa e adora. Amber. Eu mastigo a borboleta. Beleza. Sua vez, Roger. Beleza, vamos bater. Mais o Bless aí. Um 21 e 23. Rapaz, se não fosse dessa, errava primeiro, hein? Não. Senhora borboleta, hein? Você dá então, um soco, né? Assim, essa mão é meio que mudada de direção graças à borboleta de cima dela e pá, você tá na barriga dele. Você tá mirando na parte de vidro dele, que vai quebrar. Só que te pega na parte metálica ainda, dá uma amassada boa, mas o guarda não foi absorvido. O outro dano ele resiste, ele esquiva, ele é muito ágil. Caramba, velho. Peppa. Golem maldito. Golem é forte, cara. Golem é forte. Bom, vamos tentar, né? Brincar de Fael também e vou tentar derrubar ele com o Greasy. Boa. Beleza. Então você conjura as palavras arcanas, basicamente, né? Uhum. Você pega um pouco de manteiga das suas coisas e lança debaixo do golem. Ela vai abrindo assim e vira uma grande bolha de manteiga, né? De óleo. Qual é a CD que eu tenho que colar? 19. É o quê? Reflexos? Reflexos. Beleza. Reflexos. Cara... O golem tem muito, né? E ele consegue se equilibrar, assim, dá umas escadinhas pro lado e se equilibra. Fica bem em cima aí. Deu por pouco. Mas ele conseguiu. Eluard. Tentar derrubar de novo. É resistente, cara. Esse aqui é forte. Manda bala. Se eu puder facilitar o ataque do pessoal. Agora você derrubou. Então ele fica meio de mau jeito com a graxa do Peppa, né? E você abaixa no pé dele, ele escorrega no chão, pá,
voa graxa na cara de todos vocês aí. Foi mal. Tordek, tem um golem no chão. Já está até azeitado pra você. Vamos lá. Me pula de novo. É, então. Bate o bicho aí. Vai ser com o Stone Strike agora. Boa. Sai como quer, né? Passa... Nossa senhora, eu não. Você nunca acerta esse ataque, cara. Ó, o primeiro você errou. O segundo, ele tem menos 4, porque ele tá no chão e tem mais 1 no Blast, acertou. E mais 2 no Stone Strike. Ah, então você acertou os dois, deixa eu ver. 17 mais 1. Não, por você um, errou cara, o primeiro por ainda. Um. Você acertou o segundo. Então, cara, seu escudo vira de pedra e você bate nele assim, prá, na parte metálica mesmo. Só que seu escudo agora é mais duro do que ele. E prá, dá uma boa amassada nele assim, sabe? Ember. Eu vou vir pra cá. Sentar aqui nessa... Nossa. Negocinho. E observar. Contra golem você não consegue fazer nada, né? Essas coisas. Não. O golem, no chão mesmo, vai tentar atacar... deixa eu ver. Um Eluard, dois Roger, três Tordek. Roger. Então, Roger, ele vai te dar duas pancadas com as mãos dele. Prá, tentar dar um... Sabe, tipo, bater um monte de cada lado em você. Beleza. Dois tá com menos 4 nos ataques, tá? Sim, porque ele tá no chão. Muito útil saber disso. 22, certo. Beleza. Um ataque eu errei. Tipo, não alcancei você, foi muito baixo. O outro eu acertei. Peguei de lado. Prá, causei 10 de dano. E rola reflexos pra mim. Reflexo? Ah, não. Reflexo até tem um pouquinho. Mais um do Bless? Droga. Cara, ele bate em você assim, prá, acerta pro seu lado, e ao fazer isso, estoura uma ampola que ele tem no braço, e ela vai caindo no seu pé, te grudando como se fosse cola. Você tá entangled. Ah, inferno. Beleza. Sua vez, Aluninha. Você vê o Roger colado no chão. Deixa eu perguntar. Dispel ajuda nisso, não? Ele tá colado? Não é uma magia. Acho que não. Pera aí, então. Deixa eu ver. Mas só... Mas Entangle é de boa, né? Entangle é só... É menos 2. Penalidade e você não consegue sair do chão sem quebrar o Entangle. É. Basicamente. Não, mas isso eu acho que é de boa. Nem precisa fazer nada contra isso. Ai, meu filho do movimento só serve pra mim, senão ajudava. Bom, deixa eu ver aqui. O todo é que tá grudado no chão, é isso? Não. Qual que é o raio do Channel Energy? 60. É 30. 30 fits, não é? Acho que é 30. Não sei. Porque eu... Não vai dar pra eu dar Channel Energy aqui, eu não tenho seletivo ainda. Eu vou... encostar na pessoa que tá presa e vou desejar que Dez me abençoe com um pouco de sorte. A ponta do seu nariz coça e formiga. E na próxima rolagem sua, você rola 2d20 e escolhe o melhor. Muito útil. Oh. Amém. Sua vez, Roger. Vamos lá. É no primeiro ataque, já que eu rolo duas vezes? Não, é qualquer rolagem sua, você pode, mas você tem que escolher antes em qual você vai jogar e tem que ser nesse turno. Tá. Eu não posso escolher o acerto que eu errar, né, Kai? Não. Droga. vai pode escolher também rolar pra sair do negócio de estar preso. É que daí eu perco o ataque, né? É ação padrão pra sair da coisa, não é, Kai? Eu acho que é. Deixa eu ver. Ah, então beleza. É melhor bater. Bom, eu vou bater e vou rolar pro primeiro ataque, caso eu erre. Beleza. Que bom. Se bem que você acertar de qualquer forma, mas... É, então. Bom, vamos... Só rolar de novo. Vai que dá um crítico, né? Ah, então. Beleza. Cara, meio preso, assim, meio...
tipo, preso na cola, assim, meio perdido, mas assim você consegue, tipo, dar um soco nele, pá, dar outro soco nele, pá. Cara, você vai socando, você vai quebrando um polas dele pra lá e pra cá, e vai vazando cada vez mais líquido dele. Só tá vendo o golem. Nossa senhora. Tudo abrindo pro lado, sabe? Tá vazando muito líquido dele. Peppa. É. Vai, pessoas, vai! Que é aqueles pompom pra você ficar fazendo. Eluard. É lá, tipo, eu tento espetar ele com minha rapper. Ah, eu só viro a rapper pra dentro dele, não sei se ele toma crítico ou não, mas se tomar. Calma, calma assim. Dou uma estocada bem no meio do peito dele. Beleza, aí você. Plá, ele tem essa bola na frente dele, sabe? Essa bola grande de ácido. Você plá, bate com a rapper ali. E, tipo, da ponta dela uma envergada, mas você consegue enfiar. Pá, explode. Shhh, vaza ali aqui pro outro lado. Tá muito destruído, sabe? Muito destruído. Tordek. Tordek, acaba com ele. Cara, tô tentando, eu juro. Ó, esse também vai ser com Stunning Strike. Ai, ai, vamos lá. Boa, gordinho. Pegou. Cara... A machadada que você dá nele, essa machada tá muito dura, ele tá feito de pedra, uma pedra muito dura, só que os anões não têm acesso. E aí você dá uma martada na cabeça dele, pá, você joga a cabeça dele pra trás, você explodiu o bicho com a martelada. E você só vem saindo umas faíscas, um cheirinho ácido saindo dele, sabe? Várias substâncias saindo, para de se mexer. Trabalho, pessoal. Eu vou fazer uma última cura aqui na geral de 3D6, beleza? Uhum. Montinho. Abraço coletivo. Abraço coletivo, cura 7. Eu seguro todo mundo, abraço, levanto. eu vou sair bem, entendo? É, você pode sair. Posso quebrar aí. Bem, essa sala que vocês estão aí, como eu tinha escrito na sessão passada, era uma espécie de biblioteca / armazém, sabe? / depósito. Então, tem muita coisa aí, várias caixas. Talvez tenha loot, se vocês examinarem com cuidado. É, que bom. Eu acho que a gente vai examinar com cuidado, cara. Agora? Depois? Vocês querem terminar agora? Vamos terminar isso aqui, essas coisas não vai sair daqui. Tá, só que tinha uma porta aqui, se não me engano, tipo, acho que não tinha barulho nenhum do outro lado. Todek, você consegue pedir pro Balboa verificar se tem alguma coisa aqui em cima, atrás dela? Eu peço sim. Bom, peço pro Balboa dar uma passadinha ali. O Balboa vem até aqui, ele se funde com a parede, sabe? Volta alguns segundos depois. Falando pra vocês em terra. Deste lado, eu não sinto nada, nenhuma vibração. Mas para esse lado, sinto vibrações. 4. Não, 3. Ou 4. 3 ou 4. A porta tá trancada ou tem armadilha? Olha, ela tá encostada. Você vai ver que só tem armadilha? Tem uma porta grande aqui na frente também. Se vocês passaram por ela. Ah, eu tentei abrir, mas eu não consegui enxergar da outra vez. Olha, você sente, dá uma olhada na porta, olha bem de esgueira, assim, dá uma cheirada, vê se tem uma substância estranha. Tá limpa, aparentemente. Não tem uma armadilha não, você acha? Tenta abrir, ó. Então você vai lá e abre a porta. Abriu? Aham. Não tem nada aqui, né? Deixa eu escrever pra você esse local. Ó, 5 camas simples estão espalhadas por essa sala parcamente iluminada. Apesar de ainda ser quase tão úmida e suja como o resto das instalações, algum esforço foi feito para tornar este quarto de dormir mais confortável. A cama mais a nordeste está impecavelmente feita, com lençóis e cobertores aprumados, enquanto as demais se encontram em diferentes níveis de desarrumação. Duas portas a sudeste permitem a passagem para além da câmera. Tô indo em stealth até aqui na porta do lado, tipo,
Ela, por acaso, é da sala anterior? É. Tá, não tem mais nada aqui, né? Aparentemente não. Então tem essa porta aqui e essa porta aqui. Dá pra uma sala escura. Vamos de baixo primeiro. Torek. Oi. Peço pro Bobo ficar por aqui. Tem uma porta ali em cima, eu não sei se eles podem tentar fugir por ela ou não, a gente não sabe o que tem. Se eles tentarem fugir ou algo assim, peço pra eles nos avisarem. É aqui você fala, né? É, lá em cima. Aqui, ó. Deixa eles lá. Beleza, então o Bobo fica aí de vigia. Ele coloca a mão na porta, coloca a mão no chão e sentindo tudo. Eles entram na terra assim, sabe? Pra ninguém perceber ele. Fica lá sentindo tudo. Bom, pessoal, vamos lá. A próxima sala tá bastante escura, então talvez a gente precise de luzes. Pelo menos alguns de nós. Bom, eu posso ajudar, mas onde eu poderia colocar a luz? Escudo do anão. Escudo do anão. É. Tá bom. É o local favorito. Luz. Beleza, então, né? O escudo do anão começa a brilhar. Opa. Tem escudo shine, cara. Só lembrando que vocês curaram 7, tá? Não sei se vocês adicionaram aí. Já. Falando nisso, cara, quanto tempo se passou? O Blaze ainda tá ativo ou já acabou? Quanto tempo dura o Blaze? É minuto nível, né? É, o Blaze vai durar 5 minutos e o outro vai durar 10 minutos. Olha, eu diria que os dois estão ativos ainda. Tá. O Blaze deve estar acabando, mas o outro ainda tem bastante tempo de... riscar a estrada aí. Então tá, tipo, abre a porta de novo. Você abre a porta, dessa vez talvez sem tanta... stealth, né? Não precisa, tem um anão aí do lado. Jesus! Eu sabia que eu deveria ter visto alguma coisa. Ó. Essa sala fede a água parada e mofo. Mas oculto por esse cheiro salobro, há um resquício de suor e fezes humanas pairando no ar. Uma espécie de poço no centro da câmera leva diretamente para as águas fluviais abaixo do cais. Um par de estátuas ladeiam um portal ao norte. Pequenas manchas de sangue e vômito ponteiam toda a sala. E vocês veem nessa sala também algumas criaturas. Cadê? Tipo, são aparentemente ogros. Muito orcs, desculpa, muito assim. Grandes, muito maior que o normal, sabe? Cheio de marcas de cicatrizes pelo corpo todo, meio com o peito rasgado, alguns soltam dentes, alguns soltam dedos. E quando vocês abrem a porta, eles estão assim meio que arqueados em cada canto da sala, sabe? Esse aqui da parede, ele tá sentado, encostado na parede, assim, gritando. Tossindo sangue. Esse aqui, tá perto do poço, cara, ele tá com a boca dentro do poço, assim, tentando tomar água. E levanta, quando vocês entram, você levanta a cabeça, assim, vocês veem sangue escorrendo pelo nariz, todos os olhos dele, assim, muito mal. Aquela situação deplorável. Esse aqui do canto, ele tá se jogado, assim, tipo, com as braças pra trás da água. Quando vocês entram, ele só abre o olho, assim, olha de esgueira pra vocês. Caio, eles parecem que vão pra cima da gente. Cara, assim que vocês entram, eles começam a tatear em volta deles, procurando alguma coisa. Tipo, eles ainda não tateando ainda, eles não conseguem tatear. Vocês estão bem? Quem são vocês? Viemos aqui pra resgatá-los. É obra do Hanlock. Cara, esse aqui da ponta, que tá em chão, parece que tateando na água, ele encontra alguma coisa, sabe? Encontra alguma coisa. Ele pega essa coisa, é uma garrafa. Ele abre a garrafa com o dente dele, sai o dente dele, fica preso na rolha da garrafa, sabe? Mas ele toma, sem se importar com nada. Droga. Cara, quando ele faz isso, você começa a ver ele crescendo, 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 os músculos crescendo absurdamente, sabe? Dá um rugido. E aumenta de tamanho. Quando ele faz isso, parece que toda aquela situação decorada que ele tava desaparece. Sabe, desaparece completamente aquela situação deplorável que ele tava, ele fica forte, sadio de novo, dá um mortal pra trás, assim, ruge pra vocês e fala: proteger câmera, eu devo! Droga! Roga, ele é seu! Aí é fácil, né?
Kai, os outros parecem que estão procurando coisas ainda. Estão tateando em volta deles. É. Dordek! Tente pedir que o de baixo beba essas. Qualquer que ele tenha pego. É, eu vou andando na frente. Beleza. Roger, impeça que o próximo chegue nos outros. É, tudo bem, vamos lá. Ô, Amber, tem aquela ajudinha. Sabe como que é, né? Tipo, eu cresço, fico feliz, bobadão. Tem, tem, deixa eu rodar a minha iniciativa aqui. Vai bem, por favor. Assim que for, eu tenho. Você tirou 14, cara. Acho muito triste vintar na iniciativa. É um dos 20 mais inúteis da sua vida. Que isso, eu queria. Manhattan. Beleza, todo mundo rolou? Creio que sim. Eloard, você é o primeiro. Vou colocar uma música de combate aqui. É, cara, acho que não vai dar tempo de esperar. Caio, eu consigo parar aqui em cima? Você vai ter que calmar com a Beth, se você parar em cima do poço. Você parar em cima do poço? É, nessa borda aqui. Você vai colocar acrobatics. Poço é fundo? Isso. Parece ser fundo. Cara, o poço, ele vai cair direto no rio. Lá embaixo. Lá embaixo. Lá embaixo. Fora da dungeon. Parece um teste muito difícil. Olha, tá meio molhado, o lugar é pequeno, não parece fácil. Deixa quieto. Eu tento vir até aqui, então. Desse canto, tipo... Aqui eu não tô... Pego, tô? Não, tá tranquilo. Tá. Eu venho até aqui. Algum sinal de garrafa ou qualquer coisa do tipo? Beleza, você vai gastar a sua posição procurando. Não, eu só quero saber se tinha como ver isso rápido. Você tem que gastar um perception pra procurar. Um move action pra perception. Tá, então não é uma coisa que tá visível. Não. Beleza. Fuck. Eu vou tentar dar trip nele. Ou bater nele. Não, vou bater nele de uma vez. Tipo, eu quero... Eu não sei quanto ele vai resistir, mas eu vou tentar desmaiar ele. Tô batendo nele. Beleza, cara, você dá uma pancada nele muito violenta. Você quebra os dentes dele com a sua hacker, sabe? Ele tá muito fraco, muito enfraquecido, sabe? Ele nem sabe o que aconteceu, ele sabe que ele apanhou, mas não sabe nem de onde foi. Tá com o olho fechado, assim, sabe? Tá. Tão mal que ele tá. Rogar. É, vamos lá, né? Dá pra dar uma investida aqui? Dá, dá sim. Então, vamos lá. Investido. Só um testezinho básico aqui. Beleza, você passou. Beleza, você foi correndo até o cara e... desceu um soco na cara dele. 21 confirma crítico? 21, 22, né? Porque ele tá fazendo de foot, gente. Aí ele tá fazendo assim. Ele não tem armadura, cara. Olha pra ele. É, justo. Um 17 mais 21. 28 de dano. Cara, acho que tem algo errado, velho. Minha iniciativa não tá aí. Você rolou? Eu rolei. Eu apertei pra rolar, pelo menos. Não rolou, então. Você não clicou na porta, não clicou na tocha. É, então. Eu acho que eu cliquei na tocha, velho, sinceramente. É impossível. Eu vou acertar aqui já. Beleza. Bem, qual que é o por último aí, então? Eu rolei aqui. Não, tá 11. Agora não foi. Agora você rolou de novo, vamos aqui. E eu, cara, só grito. Pessoal, não matem eles! Uhum. Você sacou o cara muito rapidamente e dá um super soco na cara dele, assim... Cara, você vê um olho dele voado pro rosto dele fora. É, damn it. Tão violento que foi seu soco. E o rosto dele, apesar de estar grande... Então posso dizer, tá meio mole, sabe, meio aquoso. Você dá um soco assim, pá, câmera lenta, você vê saindo baba, vê saindo água, vê um olho voando dele. Ele já levanta a mão, levanta a mão no olho, assim, de dor, tentando tampar o olho e você sangrar, assim. Elúnia. Essas pessoas estão doentes? Alguma coisa que eu possa fazer a respeito com o Remove Disease ou não? Olha... Rola um heal pra mim, fazendo um favor.
Peraí. Olha, essas pessoas, elas estão basicamente viciadas em alguma substância química que você não sabe o que é exatamente. O grupo diz resolve sim, só que tem que passar um save igual ao DC, um teste, né, igual ao DC do vício deles. Só que eles estão num nível tão aprofundado, assim, de dependência, você vê pela situação deles, que você acha que é difícil esse teste, não é impossível, mas é bem difícil, sabe? Mas basicamente, pelo que eu entendi, o Eluard falou que não é pra matar eles. Eles estão dando dano não letal nos caras, ou eu vi o olho saindo? Olha, provavelmente o Roger não foi falando dano letal, cara. Mas do jeito que eu só tô tão machucado, saiu o olho. O Roger normalmente não deu dano letal. Mas tipo, o cara tá tão assim, destruído, suado, que o olho saiu. Tá bem. Eu vou entrar então na câmara e eu vou ajudar as pessoas a... Porque não vai dar pra curar eles agora, entendeu? Então eu vou entrar e vou abençoar as pessoas pra ajudar. Eu vou... Eu encosto no Tordek pra poder dar um pouco de sorte pra ele. E... Isso. Vamos ver. O seu nariz coça e você sente gosto de cerveja por um momento, mas daí passa. Ah! Só durou pouco, cara. Você acha o quê? Bem, veja esse cara aqui. Cara, ele começa a tatear em volta, a procurar uma garrafa. Vamos ver se ele acha. Não, cara. Ele tá tateando assim, desesperado, tentando pegar uma garrafa em volta dele, gritando: cadê? Nada. Peppa. Eu vou dar um passo pra frente. Fala pro Tordek. Tordek, o Eluard disse pra você cuidar da garrafa do cara de baixo, né? Eu vou te dar uma ajuda. Tordek está invisível. De repente o anão desaparece. Muito difícil de ser notado com toda a sua armadura pesada. Beleza, veio do cara grande. Cara, ele levanta esse martelo que ele tem na mão e desce no Koga com tudo que ele tem, sabe? Erra, por favor. Só CA, Roger, conta mesmo? 22. Ó, eu acertei. Ai. Causei 18 de dano. Só que, cara, o esforço que ele fez pra levantar o martelo e bater em você foi tão grande, mas tão grande, que o braço dele cai no chão depois que ele levanta e tenta tirar o martelo de você. Nossa! Fica o martelo, tipo, enfincado na sua barriga, tá lá, e o braço preso dele. E ele toma pra trás. Cara, eles não estão doentes, eles estão podres mesmo. Pô, não vai adiantar deixar eles vivos. Cai pra trás. Apenas esmaie eles. A gente vê o que a gente faz com eles depois. Se eles não tomar isso aqui, eles não vão desintegrar, entendeu? Depois que ele perdeu o braço, ele desmaiou. Sim. Basicamente. Amber. Nada que um regenerate não. Eu tenho dinheiro aqui, pai. Peraí. Não passa. Tudo seu tempo. 2. 3, 4. Ó, oh, o Júnior Menezes falou que depois dessa braço caía, cara. Caiu o peso. Eu não tinha visto esse negócio dele ainda. Agora. Eu dou um evil eye nesse cara aqui, ó. Aí, voltei. Foi mal. Fui gankado. Beleza. Ele não passou no save. Ele tá... Você tirou o que dele? Ataque. Beleza, então ele tá sem ataque. Esse pro cara não parece ter muita defesa. Beleza, vez o número 1 aqui, ele começa a tatear em volta na água, tentando procurar a garrafa dele desesperadamente, sabe? Ele achou isso uma coisa, sabe? Isso dá ataque de oportunidade, alguma coisa desse tipo? Dá sim. E não tava lá. O que você preparou, Rafael? Ele achou a garrafa. Bom ataque mesmo. E você derruba ele. Pá! Você bate com a sua rapper do lado da testa dele. E tipo,
Cara, você rachou a testa dele. Eu tentei bater no braço, já viu o que o Roga fez com o olho do cara. Você desmaiou o cara. Tordek. Você está invisível e com sorte. Foi no Google e usou aquela opção de Infinity Luck, sabe? Só que você ligou a navegação privada primeiro. Exato, então, né? Bom. Ele não achou nada. Eu consigo ver se tem alguma coisa perto ali do chão? Você tem que chegar perto e gastar um nosso movimento pra procurar alguma coisa. Você quer fazer isso? Ah, mas... Querer eu quero, né? Vou. Ah, eu tô invisível, ele não vai me ver mesmo, então eu vou. Não, não vai. Você pode ficar do lado dele, esperando ele achar a poção e, derrubar, e tirar da mão dele. É, preparação pra se ele achar, você... Você quer usar a sua sorte pra procurar de novo? Oi? Quer usar a sua sorte pra procurar de novo? Ah, pode ser. Vamos ficar de olho aí. Você ia andando, assim, procurando, olhando bem, com a mão no olhinho assim e nada. De repente você dá um passo pra frente e pim, você sente alguma coisa de vidro batendo na sua bota. Eu dou aquela. Vou bater com o calcanhar pra trás. Beleza, então você tá rolando uma garrafa aí em direção da Elunia e da Ember. Bom, eu já gastei meus dois movimentos, então eu só espero, né? Fazer o quê? Não tem mais nada. Eluard. Não, vou tentar desmaiar esse de baixo, velho. Ataco ele. Você acerta e, cara, ele tá quase no chão. Tá com muito pouca vida. Tipo, eu dei uma batida na perna dele só pra ele se estabilizar um pouco. Rogar. Ah, já tá desestabilizando, esses dois já tá parado. Eu vou ficar de boa aqui, só olhando a situação. Elunia. Elunia, cuide dos feridos. Tá certo. Eu vou chegar e eu vou tentar, pelo menos... se eles estiverem estáveis, eu vou amarrar os feridos. Ó, esse aqui de trás não está estável. O que levou cair o braço dele. Esse aqui está. Tá, eu vou estabilizar o cara que tá... Esse cara aqui, eu vou estabilizar ele. Você toca o braço dele, ou sobrou do cotoco do outro dele, e a ferida fecha. E ele para de sangrar. É, basicamente eu dou um pontozinho de vida pra ele, e ele para de sangrar. Beleza. Esse cara aqui, que ainda tá em pé, ele tenta tatear em volta, procurar garrafa, mas não tem garrafa aqui, então ele simplesmente fica tateando, desesperado. Você vê ele pegando a mão, pegando o pé de vocês, sabe, com a mão, tentando morder o pé de vocês com a boca. Ah! Mas, tipo, faz nada. Peppa? Que tal a gente só amarrar esse cara aí de baixo? É, só desacorda e estabiliza ele. Ah, então, tipo, a gente vai deixar ele desmaiado. Ele pode ser um perigo pra ele mesmo, se ele ficar acordado. Então eu não faço nada, ué. Eu acho que não tem nada pra fazer nesse lugar de um dedo. Joga essa poção fora aí que foi chutada aí. Tá. Lá no poço. Vai que escorre no chão e lambe. No poço, o poço dá no rio, joga o poção no chão. É, se joga no chão, ele vai lamber o chão, tá ligado? Mas eu tô longe dele! Segura essa garrafa aí por enquanto. Então você pega a garrafa que o Tordek aqui deu uma de canhota pra você, você pega. Uhum. O combate acabou, na verdade, né? Vocês vão desacordar o cara. Acho que não tem mais o que fazer. Vocês desacordam o cara. Eu dou uma corrida lá pra Elune, tipo. Elune, você consegue fazer alguma coisa por eles? Eu consigo, mas hoje eu só tô com uma bênção preparada pra isso. E o estado deles tá tão ruim que eu não sei se vai funcionar de primeiro, entendeu? Não. Mas eu poderia tentar curá-los desse vício. Tipo, dá algumas... menos de um minuto, na verdade, e ele reverte ao tamanho normal dele, sabe? Você vê ele respirando com dificuldade, sabe? Aquela caixa torácica subindo e descendo. Sabe, tipo, todos eles estão numa situação bastante deplorável. Esse cara tá mais que ele perdeu um braço e um olho. Eu vou rolar. Eu vou tentar rolar remove disease pra ele, porque pelo menos eu fico sabendo mais ou menos o quão difícil vai ser pra poder me preparar melhor na próxima. Mas eu tô com um preparado. Beleza. Então você reza e pede que Desna cure Não, que remova a doença dele.
rola um Caster Level Check pra mim. É seu Caster Level mais, 20, mais um D20. Aguenta. Beleza. Olha, você passou. E aí? E você conseguiu tirar o vício. Ele ainda tá machucado, claro, ele tá todo destruído do jeito que ele tá. Mas você conseguiu tirar o vício dele, ele não está mais em dependência da... Seja lá o que for essa substância. Tá, pessoal, deixem os outros amarrados. Eu largo de mãos para o alto, para um antigo ritual de Desna. High five. High five. Obrigado, Luni. Roger, me ajuda aqui. High five. Coloca eles... A gente vai colocar eles aqui no canto da sala, cai amarrados, enquanto eles estão inconscientes. Enquanto a gente termina de explorar. Assim que a gente sair do local e a gente conseguir sair carregam daqui. Eles com muito cuidado, cara, porque eles estão assim... Podre, sabe? Se vocês pegarem ele mais forte, eles mancham os caras. É isso que eu ia falar agora, não sei se amarrar é uma boa ideia. Se eles estiverem desacordados, eu acho que não seria um problema, não sei. O problema é se eles acordarem e começarem a se machucar. Eu ia falar agora, primeira debatida sai um braço. Bom, assim que a gente sair daqui desse local, a gente leva eles com a gente e deixa eles presos lá no... Na nossa base, até eles se curarem. Eu posso tentar curá-los mais tarde amanhã. Mas não tá tão ruim quanto achei que tava. É possível ajudá-los. Beleza. Bom, é melhor a gente continuar seguindo, a gente não sabe o que tem lá na frente. Se eles estão esperando a gente. Elune, tem como você dar uma ajudinha aqui? Ah, claro! Me desculpa, eu não havia notado o seu estado. Lamentável. Tem um martelo na barriga dele, primo. Ele tá quase igual aos outros, só que forçado. Martelo, você fala assim... Eu acho que isso não era atômico. Então... Pois é. Cure Moderate é 2d8? Isso. Aí eu não lembro mais o que é. Bom, eu tenho umas curas aqui, viu? Eu tenho uma varinha de cura. Tipo... 14. Daí ele dá uma melhorada ou ele ainda tá meio ruim? Deixa eu ver. Ah, tá bom, já tô com 43. Tá bom. Obrigado. 43 eu não sei o que que é, mas se o martelo saiu da barriga, tá bom. É, já deu uma caída aqui, já. Já saiu o martelo. Tá só o cabo agora na barriga dele. A parte da cabeça do martelo já saiu. Eu olho pra ele e falo as palavras arcanas que a acupuntura cura isso. E existe uma outra porta aí à frente. Bom, vamos lá. Cara, eu só dou aquela olhada básica de armadilha, trap, etc. Se tá fechado ou não. Olha, a porta está trancada. As outras não estavam, essa está trancada. Mas se eu dar uma olhada no cadeado, assim, na cheirada, em busca de ácido, de veneno, parece que só tá trancada mesmo, não tem nenhuma armadilha. Tenta dar abrir ela. É lepra. Que dó. Beleza. Olha, aparentemente o cadeado tá aí, ele não é um cadeado muito bem feito, não. Era mais pra manter essa galera presa aí, tipo, você acha que eles não têm a menor condição de abrir um cadeado nenhum. E você... que eles quisessem, né? Abre a porta. Doido, a gente vai precisar de você aqui. Eu tô do seu ladinho. Deixa eu ir pro outro, um passinho pra frente. Eu ia falar pro cara olhar antes da gente abrir a porta. Não, o cara já... Porque eu tinha quase certeza que ia tal boss aí. E aí eu já ia dar um enlarge person, mas ok. Ó, essa sala aqui. Uma mistura de odores preenche esta câmera. Sobre as mesas, a pilhada de livros e estranhos objetos cirúrgicos, misturas multicoloridas borbulham em ampolas de vidro de formato curioso. Na parte sudeste, há uma jaula suspensa, com algumas peles de animais e restos de alimento. E quem quer que seja seu ocupante, não tinha nenhum conforto disso. Em uma mesa, na posição central, dotada de amarras e algemas, há uma garota meio orc inconsciente presa. Vocês veem, basicamente, a garota lá da tribo das simpáticas. Desacordada, tipo, com alguns cortes, sabe? Vocês veem uma marca de bisturi em algumas partes do corpo dela, aí deitada. Ela tá usando uma... Sabe aquelas camisolas de hospital? Só isso ela tá usando, meio branca, assim, sem nenhuma... Nada por baixo, tá? Meio deitada, desacordada e vários cortes de bisturi nela. Fora isso, vocês veem duas pessoas...
estão vendo assim, as duas pessoas na sala, parecem ser dotares iguais aos que vocês encontraram antes. Iguais os de antes, eles estão aí com seus equipamentos, né? Basicamente uma lança e um escudo, mas sem essa tabarda da guarda, porque eles foram vestidos da guarda. E o mais importante, vocês veem, tipo, próximo à mesa, com o que parece ser uma seringa mesmo, pronto pra aplicar alguma coisa na garota, o Christopher Henlock. Ele, vocês entram, a batata aí vai assar pro teu lado, seu fela da puta. Vocês entram aí, ele olha pra vocês. Cara, o olho dele dá uma barrida a todo mundo porque quem tá aí, mas quando ele vê o rosto do Roger, tipo, ele concentra completamente no Roger, ele esquece completamente todo mundo que tá aí. E ele fala: vejo que veio até mim, como eu previ que aconteceria, meu mais querido experimento. Você não cansou de fazer essas experiências? Já foi expulso da guarda e ainda continua com isso? Desde que eu fui expulso da guarda, consegui alcançar em algumas semanas daquilo que levaria anos. Veja a sua volta. Ele aponta pra sala de trás. Tudo aquilo é progresso. Progresso? Eles estão desintegrando. Você acha certo fazer isso com pessoas? Para que consigamos a mistura perfeita, alguns terão que morrer para isso. E eu estou muito próximo disso agora. Ele pega a seringa da mão, né? Uma apertadinha, um pouquinho de líquido assim. Eu ia testar nessa garota, mas agora eu tenho um espécime muito melhor para experimentar. É, sempre gostou de monstro, né? Sempre quis criar um monstro. Mas dessa vez eu vou mostrar um monstro pra você. Se prepare. Tá saindo da jaula. Se pá, temos o nome desse episódio. Olha aí. Iniciativa aí. Vamos lá, torce pra mim a ser boa. Porra, um não, velho. Agora sim. Agora que precisava ser um 20. Olha pelo lado positivo, Roger. Pelo menos a Ember vai primeiro. Então, né? Vamos lá, então. O que eu vou fazer? Ele tem cara de ser o quê, Caio? Um guerreiro? Olha, ele tá usando armadura de guerreiro. Não é uma full plate, é uma armadura média, sabe? Mas você vê no cinto dele várias mini poçõezinhas, várias ampolinhas de alquimia. Então você acha que ele é alguma mistura de guerreiro e alquimista? Beleza. Primeiro agir é você, Lord. Roger, você não se importa? Eu já corro pra cima do cara e tento derrubar ele no chão. Tipo, ele tá com a seringa na mão ou algo do tipo? Tá. Seringa na mão. E a espada tá embainhada. Eu consigo dar desarme nessa língua dele? Você pode tentar. É o que eu vou fazer. Eu dou uma corrida pra lá e, tipo, tento dar um desarme nele. Paro aqui. Obrigado. E... desarme. Só rolar. 32. Beleza. Cara, você chega, dá uma baixa rapper na mão dele, pá! E a seringa cai no chão. Vai dar uma picada assim, sabe? Tchum. E assim, nesse episódio de Natal, nós desarmamos os traficantes. Ele olha, ho, ho, ho. Não, garoto, você está impedindo a ciência. E você está perdendo uma seringa. Roger, ele é seu. Ember. Tipo, o Roger já tá tipo um touro com o pé assim. Raspando atrás. Primeira coisa que eu viro, você está proibido de mover-se. Armor Lock nele. Rapaz, você não conhece. É, basicamente, vamos lá, description. Eu aponto para um inimigo armadurado e todas as joints, as articulações, elas vão ficando duras, né? Aí você tem o direito a um teste de reflexo. Se você tiver numa Heavy Metal Armor, você tá Staggered. E se você tiver numa Medium Armor, você tá Entangled. Certo, certo. Qual que é o DC? É 19.
Beleza, reflexos, né? Isso. Cara, não sei nem como descrever isso, que ele passou no save. Como eu descrevo isso? Sei lá, a armadura tentou endurecer, mas ele mexeu fortemente os braços e não endureceu, sei lá. Beleza, a armadura começou a... armadura de cotas, de anéis, né? Elas vão prendendo uma na outra, ele começa a se mexer assim... Começa a, tipo, se liberar dessas amarras, ele tá lá se mexendo. Ah, vai tomar no cu. Eu não consigo fazer uma magia de nível 3 minha funcionar, nunca, jamais. Nerd person seria mais legal. Tem que olhar qual que é o sangue fraco da galera, cara. Alquimista é o Will. Alquimista é o Will? É o Will. Ok. Eu vou... Calma aí. Eu vou andar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu achei que por ser alquimista podia ser... Não, é o Will. Ele é forte em fortitude e reflexos. O Will é a fraca dele. Reflexo. Muito feliz. É a vez dele. Desculpa, é a vez dele. Bem, ele gasta uma ação dele pra pegar a seringa do chão. Isso te gera uma oportunidade, Fael. Dá o desarme na seringa de novo. Não, isso é antes dele pegar. Tipo, sim. Quando ele pegar, já passou a oportunidade. Pode dar um trip, se você quiser. Dá um trip, então. Então o Fael ajuda ele a chegar no chão e pegar a seringa, basicamente. Já que você quer baixar, né? Fazer então. O quê? Então ele vai, minha seringa! Vou tentar pegar no chão assim. E o Fael derruba ele com a rapper, ele cai no chão, mas ele pega a seringa. E com a outra ação de movimento dele, ele se levanta. Agora ele toma outro ataque de oportunidade, eu desarmo a seringa. Why not? Ele olha pra você com aquela cara, terei que matá-lo primeiro então, garoto. É tão bom estragar os planos do vilão. Você não tem ideia. Uma vez. Birdeck. Aquela jogada, azul 52. Cadê minha rugby? Tá caindo na parede então? Não, bloqueei o guerreiro do lado. Eu só não, quero dizer. Cara. Ah, eu vou fazer assim, eu vou adiar... Esse aqui é o soldado 5, só pra saber. É. Droga. Elord, eu só quero dizer que em algum lugar... Eu empurrar o cara pra lá, velho. Mas já que é assim... Em algum lugar adoro oh, sorrir, tá? Aqui. já que você quer tanto ver ele... As duas. Jogada azul do 52. Bloqueei o cara, velho. Então você andou aí e bateu nele, né? Uhum. Você acertou a martelada, o escudo bateu na armadura dele e não tomou dano. Você foi pra trás um pouquinho assim, levou um susto, mas não tomou dano. Mas a martelada acertou. Peppa. O Peppa vai andar até aqui. Tem Large Person? Alguém tem Large Person? Já vou dar, calma. Agora eu vou sair correndo. Eu queria brincar um pouquinho antes. Ah, por pouco. O cara que tá lá atrás, ele tá com arco, alguma coisa assim? Eles têm arco, sim. Tá. Então vamos reduzir bastante o lugar onde eles podem lutar, né? Buraco. Não, melhor ainda. Web. Melhor ainda. Vou botar um negócio bem pedido aqui. Nossa. É isso que eu ia falar. Fog. Beleza. Então, basicamente, o Peppa começa a conjurar umas palavras arcanas e começa essa sala aqui de trás, que estava cheia de água e cheia de podres, começa a surgir uma miasma que vai se concentrando na mão dele, vai formando uma bola de miasma na mão dele. Até que ele joga a bola ali, puf, e ela explode, se espalha por toda aquela região ali. Pega até onde, Peppa? Até aqui, ó. Não pega o cara, então, o outro carinha, é isso? O outro cara não tem como pegar os dois, ó, 45. É 20 feet de raio, então, vou mas daí aqui. Pega. Vou colocar aqui. Beleza, então o cara vai ter que colar um save. Fortitude. Fortitude, né? 21. Cara, ele começa. Sobe um cheiro na letra. Ele.
já tossi, já coloca o almoço meio comido ali pra fora. Você tem uma linguiça meio mastigada. Algo me diz que não é assim que se come linguiça, cara. Bem, vez do otário número 5. Ele, tipo... E agora? Tem que andar. Eu ando até aqui. Pode bater nele, Tordek. Porra. Vamos lá. Pronto. É terminar na coisa que dá negócio, né? Não é só passar. É no seu turno, ele tem que estar no seu turno. No seu turno que você faz. Beleza. Ele anda até aqui. Ele anda aqui pra trás, né? Basicamente. Toma muito dano do Tordek. Foi andando com uma martelada nas costas. Ele quase virou pra bater no Tordek. Mas ele estava querendo bater no Eluard, tipo, com o mundo do cara. E bate em você com a alabarda dele. Desce com tudo em você, Lord. Terry. Beleza, aí. Você dá uma. Levanta o rabo rápido assim. Pá! Bate do lado da alabarda, no cabo, e joga ela pra longe. Você só não pode dar repost porque ele tá na. Ele tá longe. Rogar. Bom. Investida nele. Eu vou levar ataque de oportunidade, né? Não. Não, vai sim. Nossa. Esse cara aqui. Uhum. Do otário aqui. Beleza. Manda 20. Beleza. Ele desce a labarda em você. Sua termina cara. De risca. 22. Ah, não sei. Com investida diminui. Né? Eu acertei e causei 15 de dano. Sim. Desci nas suas costas. Gostoso. Superman punch nele. Ou não, né? Que os dados sempre me desapontam. Você vai bater assim, cara, mas ele tá meio. Meio abaixado ainda do lado eu, mas você dá um soco por cima da cabeça dele, assim. Puf! Pega, você vê um cabelinho dele voando ao vento, assim, que tá. No seu soco. Eu vou começar a dar buff você. Oh, calma. Eu tiro dois no dado, tá ligado? É triste isso, cara. Calma, os buffs vão vir. No momento eu acho que eu tô quase pedindo cura, porque eu tenho 28 de vida. Eu não curo, cara, eu dou buff. Você se vira pra ficar vivo pra você ter seu buff, senão. Eu curar, eu tenho que chegar muito perto, não gosto. Não, de boa, eu acho. Beleza, o que você faz? Elunia. Bom, eu vou entrar na sala e vou fazer um prayer. Eu seguro a Star Knife e aparece a estrela do Uvo que aponta pro Polo Norte em cima da cabeça de todo mundo. A magia dos inimigos, ela fica como se tivesse nublado por cima dela, então a luz dela não aparece. Isso todo mundo tem... É prayer. Legal. Todo mundo tem mais um em tudo, ataque roll, damage roll, save, skill check, e todos os inimigos têm menos um em todas essas rolagens. Interessante. Todo mundo tá sentindo perdido com essa situação. Por 5 turnos. Muito bom. Eluard. Tá, Antes de tanta buff em você, eu preciso fazer uma coisa, Holder. Cara, eu consigo destruir a seringa dele? Com a Happier, você pode tentar, né? É difícil. Com pé, na verdade. Quanto você gosta de dano, Fael, com ataque não? Com a Happier, com a Happier. Eu saí da iniciativa, tá, Caio? Só pra avisar. Quanto tinha rolado, você lembra? 8. 8. Pronto. Você valeu. Tá aqui. Bate com a Happier nela. Não é mais fácil você simplesmente pegar ela e apertar e jogar o líquido fora em vez de quebrar? Eu vou tomar ataque de oportunidade de todo mundo fazendo isso. Não posso de ajuste pra cá e... Eu não sei, parece ser difícil destruir ela com o Harper. Você acha que sim? Ah, foda-se, eu cara, dou um trip no cara. Essas seringas antigamente elas eram feitas de metal, pode ver. Não é de... feita de... Então. Beleza, e o no cara... No máximo ela pode ter um pedacinho de vidro, mas... Volta pro chão novamente. Ei, Haylock, por tudo que você fez pelo Roga e por todas as coisas ruins que você já fez, fala com a mão dele, vai. Ele tá ajoelhado na frente do Roga nesse momento. Amber. Eu toco a Ruby e eu olho pro
pro Hainlock e eu falo: pelos crimes que você cometeu contra esta cidade, eu te amaldiçoo pelo resto de sua vida a nunca mais conseguir fazer algo bem feito. Tudo que você faz, falhará. E eu dou um Bestow Curse nele. Eu achei que você ia dar Parson pra ele, sei lá. Então, né? Deve ser algo assim. Oi? Deve ser algo assim, você deu Parson pra ele, alguma coisa desse tipo. Saca, tipo, não, basicamente eu vou usar aquela coisa do Bestow Curse que toda ação dele, ele tem 50% de chance de agir normalmente e 50% de chance de não fazer nada. E eu rolo Will, né? Basicamente. Eu rolo Will. Bom, tem isso, ou tomar menos 4 em ataque roll, save, ability check, skill check. Ou menos 6. Toque, tá? A Ruby tá tocando? Sim. Da hora. Uhum. E menos 6 em decrease to ability score. Eu acho que eu acertei a Ember no processo, tá? Pra chegar até mim. Causei 17 de dano nela. Ai, você vai matar, velho. Pera aí, deixa eu ver quanto que eu tenho de vida. Você pode tomar dano por ela? Não. Ela tem metade da vida dele, na verdade. Eu tenho metade da vida. Ah, tá. Morreu! Cara, a aranha foi andando até ele e ele levou... Não, eu tô sem espada na mão, esquece. Tô sem arma na mão. Eu não peguei a arma. Eu fiquei brincando de cair. Fiquei brincando de cair e pegar a seringa. Eu tô sem arma na mão. Então, nope. Nope. Você acertou, basicamente. Halloween, né? Follow Will. Mentira, ô Caio, eu vou dar o menos 4 em tudo em vez de dar o 50%. Não, poder dar o 50% de chance de errar. Beleza. Você, a Huntley vai nele, pica ele, e quando faz, ele começa a tremer, sabe? Tudo tremendo. Não! Minhas mãos! Minhas mãos! Ele se sentiu o doutor estranho agora. Ele era um médico que não consegue mais usar as mãos. Olha o spoiler, cara. Vocês acham que me derrubando e utilizando minhas mãos irão parar o progresso da ciência? Não, o Rogan vai. Enganados. Primeiro ele rola cinquentinha. Alto ou baixo, gnomo? Eu quero alto pra gente começar. Boa. Oh. Não! Ele só fala, ele não consegue agir. Ele tá tipo... Ele tá em choque. Como a gente é mal, cara. Eu sou filho da puta pra caralho. Eu sou o único neutro dessa party aqui. Vamos lá, né? Agora vem os buff, Roger. Tá, beleza. Eu já fiz o que eu queria, que era dar Pistol Curse em alguém. Eu tava pensando em arremessar esse cara aí no meio, velho. Vai, tipo, tentar um Bull Rush em cima de dois, tipo. Acho que eu vou bater nesse gênero da puta. Pra grudar ele aqui na parede. Você tem que bater em... Tem que fazer o dano nos dois. Eu acho que você vai empurrar o Roger junto. Não, é que, tipo... Uma coisa tá no chão, o outro tá no chão. É que assim, eu tenho que fazer... Eu ia fazer assim, o Bull Rush. Que tipo, a cada pessoa no caminho, o cara tem que fazer um CMD, no caso, com um menos 5 do que eu tirei, né? Caso ele não passe, ele é empurrado junto. É que o Hainlock tá no chão, Gordon. Não sei se daria. Dá, sim. Dá? Assim. Teoricamente, ele tá no chão antes de me assear do cara. E você me deixa. A posição tá boa, ele tá caído, ele tá flanqueado. Cara, pra que mexer? Tá. Vamos lá. Torda, tem uma nuvem atrás do cara. Joga ele na nuvem que ele começa a vomitar também. Ah, não, vamos. Termina aí. É uma boa. Troca! Ele também tava morrendo. Dá uma martela na cabeça do cara. Pá! Ele fica meio tonto assim, sai uma. Um pouco de sangue do nariz dele, ele tomba pro lado. Não se interfira na luta dos outros, aquilo é um 2x1 justo. Pera. Um 2x1 justo que o cara tá caído, amaldiçoado. Todo fodido. Sua vez, Stepa. É, eu acho que os caras já terminaram praticamente com a luta, né? É possível. Difícil. É, depois acontecer dessa, alguma coisa. Né? O cara tá com tanto debuff na vida dele que você tentar levantar, ele toma ataque do Roger e do Fael. Que eu acho que vai fazer um estrago bom. Não. Vou ficar quieto. Vocês vão matar mesmo? Não. Oi? Vou começar a summonar um monstro. Se apertar, pelo menos tem alguma coisa. Beleza, até pra começar a congelar magia. Eu tô número 5. Acho que vai apertar, não. Ele tá sangrando. Ele parou de sangrar.
Tá estabilizado. Que bom. Holger. Bom, eu fecho os dois punhos e já levanto a mão pra descer em cima dele. Dois ataques. Puta, mano. Caralho. Fala de novo. Fala de novo. Desaponta, velho. Fala de novo. Meu Deus, esses dados desapontam. Ah, eles estão no chão. Você errou ainda. Droga. Caramba. Mesmo que ele no chão. Tem mais um do Prayer, não sei se você tá contando. Eu tô de armadura. E o flank e mais um do Prayer. Tá, tudo bem. Aí, sumando tudo, acho que passou. Você não errou. O outro acertou, 19 ali, tá? O 19 acertou. Ah, o 19. É o 19 mesmo que eu tava contando. Você deu um puta soco na cara dele. Tipo, você deu um soco na cara dele que você sangrava o nariz dele, assim. As mãos tremendo, ele de joelhos e sangrando. Lúnia. Eu venho até o Roger, eu encosto nele, o nariz dele coça e ele rapidamente se lembra do dia que ele conseguiu se libertar desse cara aqui. A próxima rolagem, a próximo turno você escolhe uma rolagem, rola duas vezes e pega o maior resultado. Beleza. Dotado de 26. Bem. Ô Roger, você vai querer essa seringa aqui do cara? Só tem de boa. Ele vai sair daqui da nuvem de fumaça, né? Ele ainda fica zoado por um D4 mais um turno, né, Peppa? Isso. 5 turnos. O cara vai ficar vomitando até acabar o combate, provavelmente. Então, né? Eluard. Haylock. Então, sentiu? Bom, o que te espera pode ser pior do que isso. Mas, sabe como é? Eu tô bonzinho hoje. Quem sabe a gente pode tentar te dar uma chance, só que pra isso você vai ter que nos contar tudo que você aprendeu na guarda e tudo que você sabe sobre o Strun. O que ele tá planejando, por que ele desapareceu? Cara, ele nem tá olhando pra você. Tá olhando pro Roger, fixamente. É, cara. Infelizmente, acho que não tem muito o que fazer com você. Como ele tá machucado, Kai? Um pouquinho machucado. Um pouco na cara só, pouca coisa. Ele só tomou debuff até agora, né? Então eu dou um ataque nele. Já acertou, 19 de dano. Pá! Você trespassou o braço dele com a sua rapper. Você não deveria ter feito as coisas que você fez. Ele tá lá, tremendo no chão, levando um soco na cara, rapper nas costas. Ember sou eu. Vamos lá, Roger. Fortune em você. E um Keko depois disso. Então, a bruxa fica olhando pro Roger, rindo da cara dele. Agora você tem duas sortes de sorte pra é isso. A da sorte da Elina e a sorte do... Eu olho pra ele e eu começo a tomar um pouco do controle dele, assim, ó, pra direcionar melhor os focos dele. Você vê uma... Eu dou umas risadas. Elunia, você vê pelos seus olhos, os olhos espectrais aí, umas cordinhas saindo das mãos da Ember e indo no Roger como se fosse um fantoche, sabe? Vez dele. Alto ou baixo, Gnomo? O seu escolhe, né? Baixo. Não, Gnomo. Sim, você pode escolher. É a mesma coisa, uma rolagem de D20, você rola dois e pega o maior. Os dois, então. Eu já tenho um pra cada. Bem. Beleza. Cara, ele, por um instante, assim, muito pequeno, ele para de tremer, pega a seringa e vai em direção ao Roger com tudo que ele tem. Ah! E não, cara. Tem uma oportunidade aí pra bater nele porque ele tá pegando a seringa. Os dois aí em volta aí, o Eluard e o Roger. Soco nele. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Pode bater. Ou dá trip de novo se quiser. Ele tá no chão ainda. Ele tá no chão ainda. Tenta dar desarme. Desarme não dá. Ele tá indo pegar a coisa, hein. Rafael? Eu, what? Desculpa, tá, tinha um gringo lá no chat, isso foi novo. Eu acho. O que aconteceu? O quê? Ataque de oportunidade, o cara vai pegar a seringa. Ah, não vai. Eu dou um ataque nele. Eu acho que eu não posso desarmar a seringa que ele não tem ainda. Então. Não. Falei que você devia ter jogado o conteúdo da seringa. Caralho, hein? É. Essa galera não gosta do vilão. Recuperei um ponto. Beleza, cara.
tipo, ele foi baixar pegar a seringa, o Roger deu um soco na cara dele, pá, bateu com a raia nas costas dele, tá todo sangrando, todo zoado, essa com a seringa na mão, assim, ah, pela ciência, e pá, vai no Roger. Sua CA de toque, Roger. 14. Ia ser mais engraçado se ele jogasse nele mesmo, né? Tipo assim. Então, eu também achei que fosse. Eu achava que ele ia usar nele mesmo. Cara, e ele consegue enfiar na sua. Ele tá meio abaixado, ele consegue enfiar na sua perna, assim. Oh God. Oh God. Ó, lembra que pra rolar resistência, você rola D20, tá? Você tem. Você pode escolher o melhor aí, viu? Nesse momento, o Roger começa a crescer. E não somente crescer, ele começa a ficar vermelho, vai crescendo umas escamas nele. Costela virou um orc puro do Warcraft. Virei o Hulk vermelho agora. Exatamente. Isso é um orc puro. Cara. Cadê? E você vai crescendo, ficando cada vez mais vermelho, cada vez maior. E você se transforma nisso aqui. Roupa rasga tudo completamente. Alguém chamou minha aranha, cara. Por que vocês bufaram ele mesmo? Por que vocês buffaram ele mesmo? Viu? Eu tava esperando pra dar um buff só depois. Eu dei um só. Tá bem que ele não ficou grande, né? Ah, ele ficou grande, droga. Últimas palavras. Corre, negada! Ô, Roger, tem uma ficha pra você ver aí, viu? Chama Red Roger. Bom, será que ele tem muito will? Eu não sei, eu espero que ele não tenha muito CMD. Que eu vou tacar aí na névoa. Ah, ele vai ter bastante. Ele tem bastante destreza e força. Sua vez, Tordek. Você viu o Roger crescendo aí do seu lado. Bom, por via das dúvidas, eu vou dar um Bull Rush no Roger, velho. Você vai andar aí, passa pra essa área aqui. É isso? É, eu vou. É onde que eu fiz, é o que eu fiz. Beleza. Vai tomar uma oportunidade do Roger. Ele tá de costa. Roger, fala um D100. Pra mim, por favor. Ele tá confused? Tá. Holy shit, ele pode se matar. Sim. 48. 48. Beleza, você não faz nada nesse turno, então tranquilo. Você pode, ele não te percebeu. Pode agir, normal, o Tordek. O Pyrio 27 tá falando que é capaz de do nada aparecer um token de advogado da Disney. Eu acho que ele vai rolar iniciativa a qualquer momento, cara. Beleza, enquanto o Ricardo não aparece, Peppa, sua vez. Ai, ai. Então vamos fazer o que o Ricardo quer fazer, ué. Fael, você tinha que estar exatamente aí? Ah, infelizmente eu tô. Não tinha não, mas sabe como é. A gente nunca sabe que o Roger vai ficar vermelho. Bom, sai correndo daí, beleza? Você tá falando isso pro meu personagem? Tô. Esse negócio é que você não vai ter muito, é que você não vai ter muita escolha. Vou colocar mais uma nuvem de fumaça. Caralho, pera. Você quer que eu faça outra coisa? Eu vou agir depois do Tordek, que aí se ele jogar. Se ele conseguir gente, jogar o Roger lá. Calma lá. Eu vou dar um hold person no Roger. Não vai ter muito will. Peppa, tenta evitar de prolongar os combates, fazer eles acabarem rápido. Tá. Beleza. Depois do Tordek. Ah, então. Aliás, chegou meu monstro. É verdade. Eu sou um... O que você conjurou? O mesmo da outra vez, o búfalozinho lá, o Aurox, Aurox, não é? Aurox, tá. Mudsdale. Exato. Não, Taurus, desculpa. Não tem esse criatura aqui? Vire? Deixa eu pegar aqui. Sério que não tem ela pra pegar? Eu tinha jogado um na outra vez, não tinha?
Eu joguei um touro mesmo. Você jogou um Auroch, eu acho. Então, não tô achando. É, mas é um Auro. Vou jogar um Bull porque eu não tô achando um Auro aqui, que tem uma razão bizarra aqui. Uhum. Eu acho que é um Bull mesmo que eu joguei da outra vez. Beleza, até, pra onde ele vai aparecer? Ah, põe ele do, aí do lado do Eluard, combatendo um bicho, no boss. Qual dos dois, né? Aqui? Do outro lado? Uhum. Beleza, do outro lado. Cai, é, vira a bunda dele pra lá. Beleza, ele pode bater. Ok, peraí que eu não... Vira essa bunda pra lá. Tá aqui. Offense é mais 9. É basicamente um D20 mais 9, né? Isso. Você acertou, tá vendo quem? O boss? O Caracai. Boss, é. Você acertou? Acertou. Ok. Então ele dá 1d6... Não, 1d6 mais 4. Beleza. Não, você quer comigo de novo? É 1d8 é mais 12, Peppa. Isso. Uhum. 1d8 mais 12. Foi mal. Eu tô com muita ficha aberta aqui. Uma amostra é publicada por conta disso, tem muita criatura pra você ver. Cara, doeu, mas ficou bastante, ele tá bem machucado. Puxa o Ricardo aí. Ricardo? Mano, o que que Menete tem contra o meu turno, velho? Não sei. Gosta do seu turno. É que ela já sabe que você vai errar o ataque, então ela já pula. Mas eu não ataquei, eu dei um Bull Rush de 42 em você. É. Beleza. Então, você rolou o Brush? Eu não vi se rolou. Eu rolei, tá. Cara, um pouco antes da soma ali. Foi 38. Você tá rolando um Brush em qual direção? Na verdade, eu tinha movido pra cá. Ah, tá. Beleza. Então você foi até aí e jogou ele na nuvem, é isso, né? É, porque foi você. Vou dar um Brush nele, foi a ação que o Caio rolou descendo pra ver se ele não me atacava. Sim. Uhum. Beleza. Você passou por... foi quanto você rolou, Ricardo? 42. 38, daí tem mais 4. Isso por causa não é orc? Não, é goblinoide. É verdade. Tem, né? Mas os orcs e goblins, tem mais um contra ele que o Tordo. Sabe qual é a parte boa? Já que eu passei... cada 5 que eu passo, eu arremessei um quadrado a mais. Como em vez de ser 14 vai ser 15, eu vou atacar ele 1, 2, 3. Mas eu acho que é nessa direção, né, não? É pra... Ah, pra... mas pega. Pode ser pra onde ele quiser, basicamente. Uhum. Então é... 1, 2, 3. E você... chega o seu escudo e joga o Roger pra nuvem. Bem, como na... Rola Will. Rola Fortitude, Roger. Eu sei que tem bastante, mas... Vai que ele falha. Ele pode rolar um. Então... Não sei quanto falou. Foi 12. É 21. É isso mesmo? É. Tinha mais 3. Errou 3 no dado. Ah, 3 no dado, tá. Eu falei 3 no dado. Ele joga ele pra nuvem assim, ele sente o cheiro e. Coloca e começa a vomitar. Ai, ai. Deixa eu ver essa ficha. Dotarimon, esse aqui já tá estancado. Red Roger, sua vez. Eu tô vomitando? Vomito um pouquinho. Você tem que sair da nuvem. Parar de vomitar. Ou não, fica mas aí. Mas ele não tá confuso? É verdade, você tá confuso, rola um D100. A vantagem é que você não pode se bater, pelo menos. Uhum. Até não. Você causa 1D8 mais força em você. Você tá confuso, você não faz nada. Você tenta se bater, você só com seu vômito no meio da. Ele pode se bater? Eu acho que sim, ele tá confuso ainda, ele pode sim. Mas ele não tá mas ele não pode fazer nenhuma ação que não seja um movimento. Mas não é uma ação, ele tá confuso. Ah, tá. Não tá fazendo nada. É feito da magia. Ah, tá. É 1d8 mais força. Quanto de força, Red Roger? Eu pouquinho. Eu só tenho. 10. Beleza. Então é 1d8 mais 10 de dano, rola aí. Ai, que beleza. 1d8. Saiu mais 10. 15 de dano. Então,
Ele fica meio sem entender de nada, aquele cheiro estranho. Ele tenta parar de sentir o cheiro, mas ao invés de tapar o nariz, ele soca o nariz. Tá achando que resolveu o problema. Não resolve, só quebra o nariz. Às vezes ele quebrado, ele não funciona, né? Vai que... Pra mim faz todo sentido. O problema não tá aqui. Elúnia, sua vez. Você vê o Christopher muito machucado, quase morto ali, ajoelhado e tremendo. E você vê o Roger socando no meio da nuvem. Tá. O Roger, eu consigo identificar o que ele tá tendo? Basicamente, eu quero saber se o Remove Curse cura isso ou não. Olha... É químico isso. Você acha que isso não é uma curse, exatamente? Isso tá mais pra uma... Talvez um spell magic resolva isso. Você acha? Também uma curse. E você acha que isso não dura muito tempo também não, sabe? É uma coisa de pouca duração. Mas você acha que o Dispel Magic pode funcionar? Provavelmente, isso é um efeito mágico. Alquimia é um efeito mágico. Bom, beleza, bora lá, Dispel Magic. Só dá um passinho pra fora daí, porque ele não entrou completamente na nuvem, a gente joga ele mais pro meio. Beleza. Duvido. Só rolar o seu Castle Level check aí, contra o do Christopher, que fez a magia. Se passar, você deu Dispel efeito. Vamos ver. Caster Level? Isso. Passou! Tá, eu faço uma prece segurando o negócio de Desna, aponto o dedo. Estrelas saem do meu dedo, circundam o Red Roger e quebram correntes que estavam circundando ele na magia. É isso. Roger, você não está mais confuso. Beleza, cara. Eu tô confuso. Você volta assim, sabe? Tipo, seus olhos estavam todos vermelhos, sangue, sabe? De repente, seus olhos saem dessa vermelhidão. Você consegue enxergar normalmente. E você se vê gigantesco. Não que você não seja acostumado a se ver gigantesco, é uma coisa meio comum. Mas suas mãos estão vermelhas e você sente uma. Muita força vindo de você, e você vomita. Era o vômito, a força. A força vindo de dentro, era o vômito. Cara, vou tirar da iniciativa, porque já não vai mais agir durante um bom tempo. Eluard. Ah, cara, o Roger não vai agir por um bom tempo também, né? Bem provável. Pergunta, desde quando a Ruby virou um touro? Não, a Ruby tá embora. Você acha que a seringa. Eu tirei a confusão, cara. Você acha que a seringa é só pra você? A Ruby viu uma gota no chão e já tá lambida já, cara. Não, tá achando o quê? Perde tempo, não. Ih, fio. Aqui a chinela canta, o fio chora e a mãe não vê. Eluard, o cara tá aí, tremendo no chão. Eu vou dar uma chifrada de um touro. Ah, vai, eu vou deixar ele desmaiado. Vou deixar ele. Eu queria ter um míssil mágico dele. Só pra dar no meio da cara dele agora. Pá! Beleza, ele consegue bater no letal, né? Você vai ter com a cabo da rapper na cabeça dele. Pode rolar. Nossa senhora. Você dá um crítico no letal. Pá! E ele cai desmaiado. Eu bato na nuca dele. E cara, como o Roger não tá mais confuso por causa da... do Spell Magic da Elúnia, é só Boa esperar. Noite, Cinderelo. É só esperar ele parar de vomitar, basicamente. E pode ajudar ele com rolagem de rio? Não, eu ia segurar uma parte do cabelo espera, dele. Espera um pouquinho, espera ele mostrar. Dá um sazinho pra ele cheirar. Não, mano, então, segura o cabelo dele e fala, vai passar. Vai passar, calma. Todo mundo já bebeu assim uma vez na vida. E, tipo, dá alguns turnos aí, cara, ele para de vomitar. Tá, oi. Garoto. Calma, ela tá desacordada aí em cima da mesa. Beleza. Tipo, o Roger para de vomitar, o Aurog vai embora, ele veio aqui pra dar uma chifrada, ele vai embora. Veio dar uma chifrada e vai embora. O Roger ele olha com aquela cara de satisfeito e volta pro plano dele. O Roger tipo, para de eu vomitar. Fiz isso, né? Chegando numa sala, tem um cara grande vomitando nuvens. Era uma situação bizarra. E, tipo, o Roger para de vomitar. E, tipo, alguns instantes depois ele parar de vomitar, ele começa a murchar. E volta a ser o bom e velho Roger Verde. De sempre.
Mas, cara, os músculos dele parecem de borracha agora. Completamente flácidos, sabe? Nossa. Completamente flácidos. A carne dele tá... Não tá podre igual a da galera lá atrás, naquela outra sala, mas tá próximo, sabe? Tá, cara, tá muito isso é detonado. Muito a galera que toma bomba na vida real, velho. E, Roger, quando você volta assim, nessa forma verde, cara, você começa a cuspir sangue, começa a sangrar no seu nariz, no seu olho. Você nunca esteve tão mal na sua vida assim. Nunca. Você não consegue andar. É virose. É, então. Eu gostei mais desse pronome do episódio. Também, também. A garota está desacordada aí na mesa, Fael. Roger, você tá bem? Alunia, você consegue ver se ela vai sobreviver? Na medida do possível, eu acho que eu sobrevivo. Vê se a garota tá bem aí. Eu tava perguntando da garota. Ela vai sobreviver? É que você falou Roger, você tá bem, e daí falou da garota, eu fiquei em dúvida. Quando ela termina de falar, basicamente ele gosta de sangue, o Roger. Olha, Lúnia, ela tem alguns cortes no corpo superficiais, sabe? Eu vou lá ver cara. Que ela tá bem, ela só tá... fez algumas incisões nela, talvez pra enfiar soro ou qualquer coisa assim, sabe? De maneira não muito ortodoxa. Eu vou fazer a terceira rolagem de energia positiva do dia. O cara não vai acordar não, né? Ele tá... Acho que o Roger vai querer acordar. Ele. Vocês arrastam ele por aqui. Uhum. Tira ele do range, porque... Tá... Não tem essa o Dotarian fit. Também, né? Porque ele... Tá faltando fit, né? É. Não tinha fit pra gastar. Não aprendi a fazer isso ainda não. Enquanto isso, eu tô lá tirando tudo quanto é arma, a seringa que ele possa ter ainda. Beleza. Cadê o outro Dotarian? Foi brigar com o meu elemental lá pra cá? Possível. O seu elemental passa por aqui e fala pra você em terra. Tem um Dotarian debaixo da cama. Beleza. Porque é claro, né? Quando você tá morrendo de vomitar, a melhor maneira, melhor lugar pra você é debaixo da cama. Legal que tem um rastro apontando, né? Exato, tem um rastro de vômito levando pra cama, assim. Ok. Como saber se o dia da pessoa foi ruim? Ah, já fui expulso da guarda. Chega essa galera descendo cacete em todo mundo. Me bota pra vomitar. Quer saber? Vou esconder aqui, ficar de boa, fingir que nada aconteceu. Beleza. Olha, quando você dá o seu Channel Energy aí, ô Elunia, a garota abre os olhos. E olá, bom dia. Assim. O que é você? O que você é comigo? Ah, não, calma. Nós viemos salvar você. Você está bem agora. Ela olha em volta, assim. Ela reconhece o Eluard e o Roger. Ah, vocês vieram me resgatar? Meu príncipe encantado! E ela pula no colo do Roger. Não! E cai, né? Porque o Roger não está conseguindo segurar. E ela derruba o Roger no chão. Caiu um peso para papel ali. Eu empurro ela, o Caio. Sai daqui, cacete. Ele tá mais doente que você. Que inferno. Eu vou pegar ela, Caio. Não se preocupe. O Roger, ele acabou se machucando bastante no combate pra poder te salvar. Ele precisa se recuperar agora. Eu não sei o que o Roger tem, cara. Dá uma fungada, assim. Achava que ele era mais forte do que isso. Tendo verde e vermelho. Olha, você ajudou ele a se levantar aí, Ember, mas tipo, você acha que ele tá numa situação que requer cuidados especiais drásticos. É. Sei lá o que for que o cara usou nele, foi pesado. Só preciso ficar 10 minutinhos sentado aqui, ó. Volta a ser 10 anos. Só deixa eu me arrastar aqui pra perto da parede. Bem... loot. Vamos pegar todo o loot desse local aqui. O Christopher Henlock, o cara que vocês mataram, não deu pra usar nada. Foi triste isso. Ele tinha uma Great Sword mais um, uma mais dois Cloak of Resistance e uma Blast Plate Armor mais um.
Claro que a gente não ia deixar ele fazer nada, Caio. A gente tava guardando todos os buffs e debuffs pra essa luta, cara. E os guardinhas aí, que estão aí, que derrotaram e que fugiu também, ele deixou as coisas pra trás aí. Cadê? Inimigos. Dotari. Ué, cadê o Dotari? Just hell. Oh, heaven. Cadê? Não tô achando. Aqui, Dotari Veteran. O Dotari Veteran, são dois que se enfrentaram aí. Eles têm cada um duas poções de cura e light wounds. Um Masterwork Chainmail, um Masterwork Continuable Força mais 4, um Masterwork Alabarda, um Masterwork Algema e 90 GP, cada um dos dois. Beleza. E a garota, tipo, ela tava aparentemente só desacordada, né, sabe? O cara usou alguma distância alquímica pra botar ela pra dormir, sabe? Alguma coisa, Boa Noite Cinderela, né? Alguma coisa assim. Ela tava só desacordada. Tipo, ela tem uns cortes nas veias e tal, mas pelo que vocês imaginam é alguma maneira de colocar soro nela, sabe? Uma coisa meio não muito prática de colocar soro nas pessoas que ele fez aí. Você sabe que agora eu tava pensando, eu não sei porque que chama Boa Noite Cinderela. Quem dorme não é a Bela Adormecida? Pois é. Nossa. Que coisa profunda, cara. Okay, agora sim me deu um momento de inspiração divina. Acabamos assim de descobrir que os traficantes brasileiros não sabem nada sobre conto de fada. Pois é, né? Tipo, por que caralhos, velho? E eu acho que talvez por isso eles tenham virado traficantes. A mãe deles não contava. E eles estão aí. O que vocês fazem? Eu vomito. Vou esperar o Rogas melhorar e, tipo, eu acho que a decisão do que vai acontecer com o Halo que é dele. Ah, eu já aviso, ele tá amaldiçoado pro resto da vida, viu? Tipo, ou até o próximo Remove Curse. Ah, então. É. Ah, desculpa. É, eu quero saber como é que tá o Rogar. Tem alguma coisa que dê pra fazer pra ele ou vai ser um Remove Disease amanhã? Olha, você não sabe bem se dá uma examinada nele. Rola um heal pra mim. Dá pra ajudar? Dá sim. Ah, eu não tenho muito não, mas de repente eu dou mais 2 pra você. Obrigada aí pelo mais 2. Não dei não. Não deu. Eu te dei menos que 10. Mas a intenção valeu. Você tava ali do lado apontando. Ele falou, eu acho que é virose pra você, vai ter certeza. Toma bastante líquido, né? Que já... Olha, Ilunia, seja lá o que for que ele tomou, ela teve um custo muito grande pra ele, fisicamente falando e mentalmente falando também. Ele tomou drain em atributos. Muito drain. Então ele tá muito ferrado, basicamente. É coisa que... ele não tá doente exatamente, tipo, não foi uma doença, né? Foi realmente um efeito colateral daquilo. Então ele tá tomando muito drain em atributo. É coisa difícil de resolver, de tirar. Não é impossível, Lesser claro. Restoration ajuda? Não, Lesser não resolve. Tem que ser o Restoration normal. Tá bem zoado. Restoration normal não trabalhamos com... Nós outros não trabalhamos com isso agora. Dei, mas acabou. Não tenho. Não sei se eu tenho nível pra Restoration. Acho que a única que tinha era a Rafa. Ah não, ela não ganhava porque ela era dual cursed. Não, e a Rafa pega magia depois do clérigo. Não, mas ela ganhava como magia de clérigo da vida. Mas tem o clérigo bizarro lá que vocês levaram a gente uma vez já. Esqueci o nome dele. É, esse vai ter, agora a gente tem que pagar, porque o cara deu 42.959 restorations e meio por conta da casa da última vez. Comento com as pessoas que ele tá muito drenado e ele precisa de uma magia pra restaurá-lo, mas infelizmente eu não tenho condições ainda de ter esse tipo de pedido atendido por Desna. Ah, Roga, você tá em condições de andar? Eu acho que eu consigo andar com o apoio do anão. Ele consegue andar, ele também devagar e tal, meio zoado, ele consegue andar assim.
Qualquer coisa eu consigo te dar mais 2 de força. Eu te dou um boiling blood, seu sangue ferve. Tudo que ele tá precisando agora, né? Ele não tá rodando agora. Ele não tá rodando com isso? Não. É sempre uma. Quando o bicho tá morrendo, a gente dá uma injeção de adrenalina no cara, velho. Elunia, tome conta do Roger. É, pessoal, me ajude a vasculhar os documentos dele e qualquer outra coisa que ele possua aqui. A gente precisa destruir essas coisas. Ninguém mais pode ter acesso a esse tipo de estudo do documento. Ah, você vai manter ele vivo ou ele vai ter um encontro adiantado com Asmodeus, Farasma? Roga? Por mais que tenha sido eu que fui vítima dele, não foi só eu a vítima. Ele pegou vários outros. Eu acho que ele deveria ter um julgamento. Não sei se pela ordem lá, pelo nosso paladino. Que a gente já sabe a frase dele. Cara. Vai virar estatística. Em minha defesa, é assim que funciona na minha terra. Literalmente, na minha terra. Ai, meu Deus. Bom. Coisas boas a gente já sabe que ele não fez. Mas eu também não fui a última vítima, não deveria ser eu a decidir o futuro dele. Leva ele de volta pro Trune. Vai que o Trune gosta dele. Ah, não gosta. Ele é muito laufo pra isso. Pro Trune transformar ele em um demônio, assim como ele fez com a tia lá, que é seu nome. Então mata esse filho da puta logo. Então, entendeu? Olha isso aqui simples. Eu sou neutro, cara. Eu, pra mim, mato o filho da puta. Terdeck, confia no seu julgamento. Vai lá. Vamos lá. Faz aquela reza, faz aquele símbolo de esperança e sobe o martelo, desce o martelo. E explode a cabeça dele com o martelo. É isso aí. Prega ele no chão. E tem uma criança orc vendo tudo isso aí. Sutilezas. Uau, esse anão é realmente poderoso. Ela fica olhando pro Tord aqui assim. Não! Tord que acabou de mudar de ideia, a gente tem que perdoar. Eu só dou um chega assim nela. Olha, ele é solteiro. Ele veio aqui e pergunta: você sabe se meio orcs e anões podem ter filhos? Não. Rapaz. Eu acho que o importante é tentar. Eu acho que o ancestral de cada um deles, assim, deu uma volta no caixão, assim. Uma volta é pouco. É tipo uma Daiane dos Santos no caixão, sei lá. Não, foi tipo assim. Foi tipo assim, cara, nossa, você sentiu isso? Ô Turnick, você só vê as últimas forças do Roger levantando a mão assim, vai fundo, cara. Vai na fé. Faz aquele joinha assim. É isso. É tipo, é aquela coisa, eu aponto. Ela é a próxima. Ó, isso aqui é o que tem de loot na sala da biblioteca lá, sabe? Tem esses scrolls aqui. E muito material mágico e muitos livros de alquimia e outras coisas do tipo. Pode anotar o loot aí. Bem, e vocês? Voltam, né, pra central do Silver Havens, né, o condutor daqui, com dano de braço com a orca ou não, a orca seguindo ele tudo quanto é lado, tentando pular em volta dele, perguntar ele, nossa, gostei da sua barba. Eu só não corro mais porque ela é mais rápida. E as pernas curtinhas, né, alguém me dá haste. Kai, a gente vai sair, eu vou enviar logo que a gente sair, tipo, eu já envio um corvo pro Rofga, pro pessoal lá, pra eles virem buscar os orcs aqui embaixo. Beleza. E vocês voltam lá pra central do Silver Havens? Cadê? Cadê? E carregando o Rogar. E depois de um tempo vem o Rofgar, toda a galera lá, todos os NPCs, e levam junto os orcs machucados. Tá tocando música ou pode tocar pra vocês? Tô tocando. Tá. Pra mim parou. Mas bem, então. Tá bizarro o 20 pra música, né? Então, e eles levam toda a galera de volta pra lá. Vocês estão aqui. Tipo, o pessoal tá
colocando todos os machucados em camas um pouco melhorzinhas que essa, colocando o Roger no canto lá, e tipo, o pessoal tá tentando cuidar deles, né? A Mariana, o outro pessoal que tem cura aí. E quando você está aí sendo cuidado por eles, Roger, seu pai surge. E aí? Eu tô vivo ainda. Vou ficar tranquilo. Olha, assim, preocupado com o seu estado, você tá bem, bem zoado. Filho, como você chegou nesse estado? Você bebeu muito daquela porcaria que ele fez pra você? Foi o Hainlock de novo. Ele parece que tinha algo novo e ele conseguiu injetar em mim. Ele ficou olhando assim. Eu acho. Mas a gente já deu um jeito nele. Eu acho que você realmente ia parar com isso, meu filho. Não tá fazendo bem pra você. Não, vão dar um jeito nisso. Ele vira assim pra Ilúnia. A senhorita, você acha que seria capaz de deixar meu filho em condições um pouco melhores para viajar? Bom, se você me der alguns dias, certamente, mas viajar pra onde? Eu acho que está na hora de eu e eles visitarmos alguns parentes nossos. Não vai de barco. Nem de trem. Não vamos de barco nem de trem. Bom, se você me der alguns dias, eu vou fazer todo o possível, mas infelizmente, talvez no estado que ele tenha chegado, eu não tenha poder suficiente para conseguir ajudá-lo. É um clérigo mais. Talvez um clérigo mais poderoso do que eu possa ajudá-lo melhor. Mas de minha parte, eu prometo fazer todo o possível. Não se preocupe, eu não preciso deixar um estado perfeito. Eu tenho uma tia que vai cuidar dele. Eu só preciso andar. Sopa da tia, tá ligado? Não é que resolve. Minha família é uma família de orcs, tanto mais, como posso dizer, próximos a... esqueci o nome do reino. Reino dos orcs aqui de Golarion. Orcolândia. Não sei. Esqueci. Faço ideia. Hold of Barkzan. Rogrimmar. Hold of Barkzan. Reino dos elfos aqui, dos orcs aqui. Lá temos, como posso dizer, conhecemos bastante pessoas que têm poderes também mágicos, que falam com espíritos, que tem magia no sangue e outro tipo de coisa. Acho que uma retirada espiritual pode ajudar eu e meu filho a nos curarmos. Meu filho nasceu nessa cidade e puxou a mãe dele, por isso que ele é verde. Ele sempre viveu em meia civilização. Entendo, é uma ótima cor pra se nascer. Ele puxou os músculos dela. Sim, ele puxou a mãe. Está na hora de visitar a parte mais primitiva de nosso sangue. Isso pode fazer bem a ele. Roger, você vai embora? Eu volto. Eu juro que assim que eu melhorar, eu volto. Estaremos esperando, cara. Isso me parece uma frase de bêbado, tipo. Eu devo estar dopado. Bom, eu vou orar pra que Desna abençoe a viagem de vocês. Isso, em quem que eu vou dar buff agora? Onde você pensa, vai? Eu? Beleza. Enquanto estão aí conversando, o Ember, chega pra você o Octavius. E aí, dá um beijo nele. Fica vermelho, assim. Escrita Ember, podemos conversar em algum local mais privado? Ele tá grávido, abre o olho. Certeza. Diga. Aí eu puxo ele pro cantinho. Outro beijo, né? Eu tô ele fica muito vermelho. Ele tá muito vermelho, sabe? Ele tá muito vermelho, assim. Senhorita, sinto que... Como posso dizer? Que estou tirando proveito da senhorita nesses últimos dias. Acho que tá ao contrário. Isso aí. Eu ia falar isso agora, por quê? Eu sou meio... Como posso dizer... Não sei o que estou fazendo com a senhorita, certo? Eu nunca fiz nada disso antes. Nunca encontrei uma garota. Sabe aquele anime? It's wrong to reach a girl on a dungeon. Nunca encontrei uma garota no subsolo. Passei a noite junto com ela dessa maneira. Por isso, senhorita Ember, se me permitir, eu gostaria de corrigir essa minha falha. Ele se ajoelha. Oh. E ele tira um porta-joias do bolso dele. Que graça. E ele abre pra você
e é uma aliança que parece ser um peixe meio que mordendo a cauda, mordendo a cauda, sabe? Uma aliança de peixe feito de... não é de ouro, é de prata com um símbolo azul bonito, assim, da cor da capa dele. Né, na ordem. Ai, que gracinha! Aceita se casar comigo, senhorita Amber? Claro. Jovens. Ergo ele assim, dou um beijo nele assim e pego a aliança. Deixo ele pôr a aliança no meu dedo, claro. E... Classuda. Não é não? Ah. Põe a aliança no seu dedo. Aí eu saio toda feliz assim, né? Tipo, ó. Vocês mostrando minha mão assim, ó. A Amber saindo de um cantinho da dungeon com um anel no dedo. Ó, quem vai casar? Ó. Olha só, meus parabéns! Uau, Amber! Ele realmente não sabe o que ele tá beijando, né? Ninguém encontrou aquela pomita, né? Parabéns! Oh, parabéns pro novo casal! Aqui, viu? Eu mando aquele parabéns de 5 horas do YouTube pra ela. Ele vai até o Tordek. Amigo Tordek? Sim? Gostaria de ser o padrinho do nosso casamento? É, quem sou eu pra julgar a união desse casal feliz? Essas crianças, elas crescem tão rápido. Eu sinto que você é a pessoa mais responsável aqui de baixo, por isso eu gostaria de alguém como você, nosso padrinho. Pode deixar. Eu cuido dos preparativos pro casamento. Ô Caio, uma coisa que eu, ao longo do jogo, tenho esquecido, minha família. E a sua família? Você vai chamar os casamentos? Minha família. Não vou chamar pro casamento, mas como é que eles estão, né? Essa zona que virou essa cidade. Olha, família, ela não se mete muito com o Trune, sabe, de maneira geral. Eles estão pela classe média que fica na deles por enquanto. Então, tipo, ela se procura de vez em quando, mas, tipo, não aconteceu nada de muito grave até agora com eles. Você procura saber sobre eles e tal, de vez em quando, mas não tem nenhuma notícia muito grave. Eles continuam vivendo a vida deles normal. Por enquanto não aconteceu nada com eles, por enquanto. Eu vou pedir pra alguém ficar de olho. Eu tenho que mandar umas cartas pra minha, velho. Até agora eu não mandei nada. Eu tô chegando no Tordek aqui. A gente empolga, né? Esquece, né? Eu ali matei 52 dungeons. Se pudesse, matava 1000. Explicava toda a história. Como padrinho, cara, eu acho que você deveria preparar uma despedida de solteiro pro Octavio. Pô. Nossa, cara, Bard anão! Eu dou aquela estreitada de olhos assim. Quero voltar! I dare you! I double dare you, motherfucker! Olha, okay. O que é isso, Amber? Você pode fazer uma despedida de solteiras. I dare you! As personagens femininas do grupo, né? A Ilúnia, que é uma garota que não enxerga, a Dora, que é uma garotinha jovem, e a Amber. É. Tipo assim, a hora que ele fala a despedida de solteiro, você vê o olho da Amber ficar assim bem vermelho, assim, quase pegando fogo. Ela dá um evil eye no palácio. É, tipo assim, sabe? Você sente que dá aquela queimada, assim, velho. Eu chego perto do Leonard. Eu acho que ela não pode ficar sabendo. Eu acho que vou começar uma aventura com isso aí, cara. Deveria. Super com convidados. Pessoas querendo jogar com a gente, fazer o assistido solteiro de Octavio Sabinos. One shot aí. Eu acho que vou começar pra isso, acho que vai ser divertido. Como o Júnior Menezes falou, quando é festa de casamento, sai parente até debaixo do piso. Então, a gente pode jogar com primo até décimo grau, tá valendo. Bem, alguém quer falar com alguém? Acho que... Eu nem lembro mais quem existe. Eu quero pra falar. Saber se o Octavius descobriu onde é que estão o pessoal de Desna. Onde é que estão os fiéis de Desna. Ele vai até você e fala, Ilúnia, tenho notícias pra você. Não boas nem ruins. Notícias mornas. Não achei nada, até agora. Eu acredito que alguns seguidores de Desna estão presos. Estão presos na casa de custódia atualmente. Casa de custódia é uma prisão que tem aqui em Carlos. Bom, isso me parece bem ruim, não me parece médio, porque isso só seria
Morno. Tá morto. Eles ainda estão vivos. Eles ainda estão vivos. Uhum. Eles estão vivos, a gente consegue salvar. Bom, muito obrigada. Agradeço muito pelos seus esforços, Octavius. Deus abençoe você e seu casamento. Você conhece sobre o local? Sabe como é defendido que é? Talvez seja bom a gente ir lá. Vocês já invadiram esse local uma vez pra resgatar os meus Fortnite. Já? Ah, é verdade. Sim, foi de lá que a gente tirou todo mundo. Uhum. Bom, aí já fizemos isso uma vez. Uma pessoa na cabeça de vocês, quando vocês lembram que vocês foram lá uma vez já. Aquele bicho todo cheio de... O demônio? Uhum. Eu lembro mais da Spider também, ó. Tem as duas. Tem a Spider e tem a demônia. A Spider me preocupa muito mais do que a demônia, sinceramente. Eu realmente não acredito que uma segunda tentativa de entrar lá de maneira específica funcionará. Talvez tenhamos o concurso total dessa vez. Bom, se você não se importar, é só deixar a gente fazer o que a gente faz melhor. Festa! Eu posso tentar fazer isso eu mesmo com o meu Sonite, se vocês quiserem. Ou vocês podem ir. É verdade, né? Tem a ação da rebelião, que é o... Resgatar pessoas. Octavius, resgatar pessoas. Só traga eles inteiros. Evite casualidades. Tentarei. Eu falo, eu dou um beijo de boa sorte pra ele. Faço o possível. E eu vou dar alguma coisa pra ele, sei lá. O que eu tenho aqui que eu posso dar? Eu dou uma varinha de cura de Light Wounds pra ele. Eu queria saber se eu posso ajudar ou se eu fosse mais necessário em algum outro lugar. Afinal de contas, eu tô aqui pra prestar o meu serviço pra vocês. Agora que vocês estão me ajudando dessa forma, eu não tenho nem como pagar. O que vocês preferem que eu faça? Cuide dos Maywalks. Acho que eles vão precisar de ajuda nesses próximos dias. Tá certo. Depois eu tenho um pedido especial pra você. É pro Octavius. Ah, é pro Octavius? O quê? Eu dou aquela olhada assim de novo, cara. Vai brincando. Vou vomitar em você, hein? Beleza. Alguém mais quer falar com alguém? Eu não lembro quem existe. Vamos ver quem que a gente tem que falar. Eu vou conversar com a Lária pra começar a pensar nos preparativos da festa. Eu que vai ser na taverna dela, já tô falando. Isso aqui é a Dungeon. Aí eu mostro pra ela que eu vou casar. Olha que lindo. Ela fala, meus parabéns, Ember. Eu realmente não esperava que você fosse tão... casar tão jovem, uma moça como você, na sua idade, bela, com sua desenvoltura. Educada. Com uma que aí eu olho assim, mas ele é tão etiqueta. Lindo. Ele é tão lindo. Bem, fazer o quê? Nem todas nascem para... Como olha que dizer? Eu inicialmente tinha pensado minha personagem pra ela ser puta, cara. O que o amor não faz, né? É. E que uma pessoa com o nome dele não faz. Exatamente. Cara, mas tipo, você não tem noção do quanto eu olho pra esse cara e eu consigo me imaginar, velho. Porque tipo, eu não sei, a Rafa fala que não, mas ele é muito parecido comigo. Eu uso cabelo curto, sou oreiudo pra caralho. Feio. É, exatamente. Então o amor é isso, você casou consigo mesmo, cara. Eu queria recomendar aí fortemente uma análise. Sei não. Acho que minha psicóloga cansou de mim, ela até me excluiu do Facebook. Então... Olha, cara, no, da onde eu venho, o nome disso é que você recebeu alta. Eu tô vendo por aí. Beleza. Alguém quer falar com alguém? Ah, vamos lá. Podemos passar. Quem tem balãozinho aqui? Ah. Nossa, quanta gente com balãozinho. O pessoal tá falando que a Lara tá com recalque, tá? Eu também acho. Nem precisa ficar com balãozinho muito, não, viu? Já estão desatualizados os balãozinhos. Ah, eu só falei pra Lara que vai ser. Ah, com a curva, né? Tá ali faz muito tempo. Foi a primeira que a gente recrutou, não falou mais. Não, é verdade, né? Eu vou passar cuidando dos meio orcs, tá? Ô, Tordek, você passa aí e tá a curva brigando com as irmãs dela. Para de pegar minha comida, suas desgraçadas! Pra que brigar por comida? Aqui tem comida o suficiente para todos. Eu acho que tem muito passarinho espuleiro aqui. Olha isso! Ela olha em volta, tem muita gente amontoada daqui. É sério, muita gente aqui. Eu prefiro a coisa da sua e minhas irmãs. Muita gente! Eu falo pra ela que elas podem ficar na minha casa, se elas quiserem.
Não se preocupe com isso, estamos... Em breve estaremos de mudança. É, esperem pro lugar maior. Aham, relaxa, vai ter muito lugar. Sim, espero. Tem espaço pra todo mundo. Solta meu pau, desgraçada! Ela tira um pau no passarinho. Solta meu pau, cara, que isso? Que isso, jovem? Que coisa baixo nível. Caio. Porra. Guilherme, para de rir, cara. Por que você tá rindo, seu puta? Gente, não dá. O que ela lançou? Solta meu pau. Eu fiquei pensando que não, cara. Ai, senhor. Eu tenho, tipo, a mentalidade de 11 anos pra coisa assim, cara. Não, não adianta. O Denis me bota a porra do nome do cohort dele, Back Crusade, de Mara. Eu não consigo. É maravilhosa, cara. Oh. Beleza. Você continua. Falava Thor daqui antes de ser interrompido. Mas conversar com ela, ver o que tá. Se ela começou ousadinho, ver se tá sabendo de alguma coisa. Afinal, sou sentinela, né? Tem que estar por dentro do que tá acontecendo na cidade. Olha, ela fofoca, te conta essas coisas. Que tem muita gente na cidade comentando que estão vendo uma sombra estranha rondando a Catedral dos Modelos à noite. Uma sombra estranha? Como se fosse alguma criatura grande voando, às vezes cobrindo a luz das estrelas e da lua. Uhum. E ela disse pra você que um cara que ela encontrou na rua falou que o primo dele disse que o amigo dele viu uma sombra gigantesca meio que soltando fogo. Oh, se não fosse a parte do fogo, eu ia falar que é o vento da FEC, mas... Como soltar fogo, já é outra coisa pra se preocupar. Bom, uma criatura grande voa e solta fogo. É, eu acho que isso é um dragão. E ela fala, mas as pessoas falam muito, deve ser nada não. O pessoal tá apenas louco. Deve demais, sabe? Entendi. Bom. Daí, tipo, eu tento associar com aquela primeira visão da Dora, que é alguma coisa assim... Acho que era um velho da fé que super mal soltando fogo. Depois eu vou falar pro pessoal sobre esses murmuros. Beleza. Mais alguém vai querer falar alguma coisa com alguém? Eu vou dar um oi pro pessoal, velho. Não precisa falar que você vai com o balãozinho, já tá totalizado os balãozinhos. Tem que se preocupar. Então tá. De qualquer forma, só passa um oi sobre como eles estão, se eles precisam de alguma coisa e vaza. Beleza. Ah, tipo, você ouve a Hortense falando que as pessoas estão começando a reconhecer ela na rua. A Hortense é aquela Hell Knight que eles resgataram. Uhum. Começando a reconhecer eles na rua, sabe? Como se fossem... Olha, ontem eu tava passando num beco, eu ajudei uma garota a fugir de um dotário e ela me reconheceu. Falou que eu tava falando sobre Raven. É muito estranho isso, muito estranho isso. As pessoas estão começando a gostar de você, Hortense. Ou a notoriedade tá alta. Ou os dois. De maneira geral, as pessoas parecem estar gostando da gente. Parece que, depois que resgatamos aquelas crianças daquela dungeon, começamos a ganhar bastante notoriedade positiva das pessoas. Bom, continue fazendo um bom trabalho. A população da cidade vai acabar reconhecendo o seu dotagem. Bem, Fael, passa-se alguns dias aí, a Elunia fica tomando conta dos orcs lá, sabe? Tipo, eles estão melhorando, estão se recuperando. Eles são bastante destruídos também, tão destruídos quase quanto o Roger, mas o Roger tá bem pior do que eles, né? Mas eles estão a passos de tartarugas melhorando. Você acha que em algumas semanas eles vão estar... Estão bem, sabe? Estão melhorando, recuperando. Estão deixando isso aquela forma bestial que eles estavam, completamente fora de si, pra uma forma mais half-orc normal, sabe? Tipo, não tão bestial. O Roger, ele ficou uns 3 dias aí sendo cuidado pela Luna também. Até que ele já conseguiu dar bem o suficiente pra andar com uma muleta. Aí ele partiu com o pai dele. Nesse dia, ele e o pai dele saíram sozinhos. Foram embora de Quintargo. Indo atrás dos parentes dele lá no Holder of Barkson pra cuidar da... Ele disse quando ele volta? Eu volto. Eles falaram quando... O pai dele falou, quando ele ficar bom, voltamos. Isso pode demorar alguns meses. Estaremos aguardando. Boa viagem, Roger. E tem uma coisa... que você nota, Fael, é que a Dora foi embora.
Ela realmente não voltou mais, não voltou da escola. Voltou daquele dia e ela foi embora. Tá, tipo, nesse eu tempo um meio pouco defasado. Tento perguntar notícias sobre a Dora, tipo, se alguém sabe de alguma coisa dela. Tipo, imagino que a família dela deve estar bastante preocupada. Ah, bom, agora que você comentou, ela tinha comentado comigo que ela ia sair numa jornada, dado por causa de uma visão que ela teve. Ah, quando? Como? Com quem? Bom, aí já são muitas perguntas, eu não saberia responder, mas foi mais ou menos antes de a gente sair pra resgatar a Orc simpática. Mas mais ou menos um dia antes. Eluni, ela foi sozinha? Ela não sabe se virar sozinha. Ela precisa ser protegida, alguém precisa tomar conta dela. Eu fiquei responsável por ela. As pessoas vão me matar, droga. Responsável. Bom, ela parecia bem decidida que ninguém deveria saber pra onde ela estava indo. Isso é bem. Eu não sei dela. Se ela levou ajuda ou não. Dá uma risada assim. Ouvi dizer. Piadinha com a Disney, gente. Você sabe pra onde ela foi? Não. Não faço a menor ideia. Caramba, Dora. Mas ela falou que ela voltaria quando ela conseguisse descobrir por que ela perdeu o contato com os amigos imaginários dela. Ela deixou alguma maneira de entrar em contato com ela? Ela deixou, Caio? Não me lembro. Ela levou o corvo dela. Se ela entrar em contato, ela consegue entrar em contato com vocês. Ah, ela levou o corvo dela. Eu não sei como isso ajuda, porque eu não fui inteirada sobre a questão dos corvos, mas é só isso que eu... Bom, bom, de qualquer forma, obrigado, Luni. Nossa senhora, eu ri tanto que... Me deixa um pouco mais tranquilo saber que pelo menos ela não foi capturada ou... Ou ela desapareceu, ou simplesmente por desaparecer. Bom, ela não deve... Eu acho que ela deve ter saído da cidade, né? Então... É capaz de ela estar mais segura do que nós aqui. Droga, ela ainda é uma criança. Bom... Bom, sobre os covos, logo no começo da... Quando realmente montamos os Silver Ravens, encontramos pequenos covos prateados. E... Esses covos, eles funcionam como mecanismos de comunicação, então você simplesmente fala uma palavra de comando e eles, de uma maneira ou de outra, acabam criando vida e eles levam a sua mensagem até quem você quiser. Então, se a Dora levou o dela, talvez ela tenha maneira de se comunicar com a gente. Ah, então acho que está tudo certo, né? Se ela precisar, ela entra em contato. Eu espero que ela não precise, que ela fique bem. Bom, eu vou ter que falar com o Vince depois sobre isso, mas... valeu pela informação. Não há de quê. Eu volto a cuidar dos meio-orcs. Beleza. Então está a... O padrinho Tordek, a Amber e o... Sabinos pensando em o que fazer com o casamento. A Eluni está ocupada cuidando dos feridos. O que você está fazendo, Peppa? Eu acho que cuidando da loja. Beleza, então você está cuidando da loja, enquanto a Amber está ocupada escolhendo o vestido dela, escolhendo o sapato que ela vai usar. Então. Sim, se a roupa estiver limpa já está melhor que ela. Se a Amber já estiver limpa já está valendo mais que ela no começo da sessão. No início da RPG. Eu sempre falei que ela estava com roupas velhas, mas nunca suja. Uhum. Lê a descrição do personagem lá. É bom. Rafael, mais ou menos uns 4, uns 5 dias depois que o Roger saiu. Depois que vocês saíram da dungeon, o Roger foi embora uns 2 dias atrás, mais ou menos, né? O Roger chega pra você. E aí, baixinho, como você tá hoje? Baixinho é sua mãe, Roger. Roger. Ah, tô bem, mas... Minha mãe dava aqui em você, ela coloca a mão em cima da sua cabeça, assim, sabe? Ah, vai. Não é como se você fosse um gigante também. Mas o que que é? Bem, sabe como é, né? Depois que o Roger foi embora, eu perdi meu parceiro de vigia. Nós costumávamos passear pela noite, pela cidade à noite, pra ver se a gente tinha nenhum problema acontecendo. E, afinal, ele era o líder, ele era o... A posição dele na guarda, qual que era mesmo? Ele era o cara que fazia isso, o cara que cuidava da... De vigia, da vigia. Ah, e você não vai me pedir, por favor, pra ficar cuidando de você, pra que você não fique com medo de sair à noite sozinho, certo, Rufga? Na verdade não, é que se alguém chegar pra bater em mim, eu preciso jogar alguém na frente da pessoa, né? Pra poder fugir. Quer ir junto? Ah, muito engraçado. Ah, vamos, né?
Nosso bot acabou de deletar um link da Mariana aqui, cara. É. Mandei de novo. Caralho, mas você é moderador, ele não podia deletar as coisas. Pois é, né, cara? Como é que são as coisas? Um dia com tanto poder, outro dia com tão pouco. Essa tecnologia. Skynet mandou um abraço pra você. Tô voltando aqui a tecnologia. É um bot rebelde. Bem, à noite então saímos para a vasculhar a cidade, o que me diz? Bom, vamos lá. Afinal de contas, alguém precisa preencher o espaço deixado por aquele grandão, certo? É, ela precisa de uns 3 luades para preencher o espaço do Roger, mais ou menos. Vai tomar banho, Rofga! Você não quer que eu te bate de novo, né? Ele cheira assim, mas nem é sábado! Aqui, vamos logo, vai. Antes que eu perca a paciência. Beleza. Então, cara, anoitece. E vocês dois, demais, vocês dois, né? Saem pra patrulhar a cidade à noite, como normalmente ele fazia com o Roger. Tem que rolar alguma coisa? Oi? Calma. E vocês saem pra patrulhar a cidade à noite. Cadê? Vocês estão aí andando meio escondidos entre as vielas, vocês desviam de uma patrulha de otário aqui, de uma patrulha de otário ali, ajudam uma velhinha a atravessar a rua, estão fazendo um trabalho que normalmente quem fazia era o Hofgar, os amigos do Hofgar, né, e o Roger juntos. E vocês estão andando aqui, tipo, esse cruzamento aqui, então você e o Hofgar aí, de repente, correndo por aqui, vocês ouvem passos de alguém correndo nessa direção aqui, sabe? Tô na linha certa? Tô. Vem passos de alguém correndo. Tá, tipo, já cara, espero passar, eu já puxo quem for. Calma você aí. Você puxa. Ei, ó. What? O que você tá fazendo aqui, Vince? Ah, Eluard! Adora! Sim, ela viajou. Eu tava pra ela, te contar isso. Ele mostra um papelzinho pra ela, pra você assim, veja, veja! O que houve? Tem no papel? Tá escrito, avise o Eluard pra ele tomar cuidado com o que vem do céu. What? É aquele negócio que eu comentei à noite, que a Corva tava falando. Tá. Você já ouviu isso uma vez, não? Sim. Já. Vince, o que você tá fazendo aqui? Eu não sei ir pra casa, não é seguro ficar... A noite aqui, já deu toque de recolher. Eu fui correndo até o Silver Haven, se acontece pra você, parece urgente. Ela adora escrever assim numa urgência muito assim, tipo, adora costuma escrever uma coisa bonitinha, corrida, assim. E você escreveu totalmente, não posso dizer, sem nenhum capricho. Não manda mais só pra pôr de escrever assim pra te mandar, sabe? Como se fosse uma coisa urgente. Tá, tudo bem, obrigado, mas vamos voltar. Ruff, acho que a gente precisa levar ele de volta. Não é seguro. Eu escolto ele até a casa dele, não se preocupe. Cara, nesse momento, o céu tá iluminado hoje, tá bastante claro, né? Uma noite, uma lua cheia e tal, bastante claro. Uma sombra passa por cima de vocês. Sabe? Vocês olham pra cima, vocês não veem nada, vocês apenas veem que alguma coisa interrompeu a luz. Vamos logo! E você ouve alguma coisa pesada pousando sobre um telhado de uma casa aí, sabe? Você vê o telhado, você ouve o telhado cachando, quebrando, e você ouve uma voz. Vejo que os passarinhos estão querendo voltar para o ninho. Eu já puxo a minha rap e aponto para onde quer que tenha vindo essa voz. Quem é você? O que quer? Vince, para trás! O Vince entra aqui atrás de você, o Hofgar levanta os punhos. Seja lá quem for, vem aqui te dar uma surra em você, ô voadorzinho. Tanta coragem vindo de um bípede como você. Nisso, cara, vocês conseguem meio que ver, assim, nas sombras, um formato meio, tipo, invisível, sabe? E aos poucos, ele vai tomando forma. Ok. Caralho. Ele ruge pra cima. Cara, é um dragão azul com um pentagrama desenhado no peito dele.
Droga! O que você quer? E tipo, dragão azul, normalmente ele lança raios, né? Normalmente é a energia elétrica. Esse aí, ele tá soltando um bafo, uma fumaça vermelha da boca dele. E um cheiro muito forte de enxofre. Muito forte. Cara, só de ele aparecer, fugir, o Vince e o Hofgar. Cara, você vê o Hofgar se mijando aí na sua frente. E saindo correndo desesperado. Pra trás. E o Vince junto com ele, sabe? Correndo pra trás, assim. Como se simplesmente, tipo... Sabe, isso é a pior coisa do mundo antes dele, saindo correndo. E o dragão fala: é falta de educação fugir do predador, crianças. Trai quibe pra vocês para comê-los. E ele vai começar a bater as asas assim, parece que vai em direção dos dois. Ninguém disse que você podia se mexer. Por que não pega alguém do seu tamanho? Que não tem. Com todo prazer. Né? Você será um ótimo aperitivo. Cara, eu tô tentando ganhar tempo pra eles correrem. Cara, podia chamar ajuda. Como? Ele desce até aqui. Sei lá, corvo. Eu não vou parar pra escrever o mercado. Grita igual uma mulherzinha. Ele desce até aqui e vai caminhando você, uma pra trás da outra, sabe? Eu não o que tem pra me oferecer, garotinho? É, seu pequeno pedaço de metal, acha que pode me ferir com ele? O pessoal tá conseguindo correr? Tá correndo. Eles não estão aqui mais esse mapa, eles já foram embora. Estão correndo desesperados, gritando. Ah, ele parece que vai fazer muito estrago pra ele. Cara, ele parece que tá brincando. Droga. O que você quer de mim? Pra começar a palitar meus dentes. Ele dá um bote na sua espada. Quanto a pair, sei lá. CMD? Sei lá. Ele me atacou? Atacou a sua espada. Nossa. Esse menino é 21, ele vai passar espaço. Cara, ele pega a espada com a boca, morde assim, você vê ela quebrando os dentes dele. Ele gosta no chão. Esse pedaço de metal não serve nem pra palitar meus dentes. O pessoal já fugiu, né? Eles não estão mais aqui. Eu não tava avisando eles. Cara, eu vou tentar levar o dragão pra longe, tipo, das casas, pelo menos. Eu não consegui correr dele, mas eu vou tentar me passar no meio das vielas, sei lá. E ele começa, não vai correr? Não tem graça pra seguir alguém que não corre. Por que não me segue? Tenho mais pra gente fazer do que seguir um garotinho pelas vielas. Bem, melhor acabar com isso logo de uma vez. Cara, ele levanta voo. Cara, eu pulo pra cima dele. Você pula nele? Sim. Fala lá com a Betix. Oh boy. Beleza, você pula em cima dele aqui, ele fica meio incomodado, sabe? Como ousa pular em mim, em bípede, em irritante? Ele sai voando com você. Tentando te morder, sabe? Essa é difícil nessa posição. Sai voando lá pro céu. Oh, desgraçado! Isso, cara. Pode falar. O que você está fazendo na cidade? Quem te trouxe até aqui? Eu estou aqui amando do novo prefeito para caçar pessoas que andam à noite. E sem permissão dele. E você não será o primeiro, nem o último das minhas vítimas. Você, cara, dá uma volta no ar, assim, no ar, assim. Você fica meio pendurado no pescoço dele, sabe? Segurando o pescoço dele, assim. Mas você não consegue segurar com o tempo. Ele tá indo muito rápido pra cima, voando com tudo que ele tem. Daqui a uma hora você solta ele. Isso, ele dá uma volta no ar, assim, faz um círculo. Vai até você e fala: prove de minhas chamas, mortal. Eu consigo desviar? Cara, tá caindo no ar, você pode falar um reflexo, mas é meio difícil. Cara... Isso me lembrou muito aquela cena do Pokémon, do Charizard, dando aquela voltinha. É mais ou menos isso, só que ele tá evaporando junto. E cara, e ele solta pela boca dele chamas negras do inferno. E você? Sei lá, tipo, é uma maldição, velho. Volte para o inferno! Você nunca vai derrotar o Silver Ravens! Rola reflexos, Fael. Nossa, deu. Nossa, um. O Fael é 880, né? Tipo, ou você vê 20 ou você vê 1. Cara. Qual foi o dano disso? Nossa!
Eu acho que eu virei da vez. Entendi, eu virei da vez. E cara, você nem chega a tocar o chão. Você simplesmente é destruído pelas chamas dele no meio do ar, sabe? Tudo pegando fogo. Pelo menos 24. Cai cinzas de você no chão. Tipo, pessoas à noite, assim, olham pra cima e apontam. Olha, mas ela cadente. Basicamente. Isso, caindo, pegando fogo. Que desnecessário. Elúnia, você acorda. Você tava tendo um pesadelo. Ufa. Exatamente o que eu matei. Ok. Eu pego o símbolo de Desna, limpo o suor da testa, agradeço ela com uma prece rápida e levanto pra achar cadê o Elord. Bem, tá meio escuro aí no bagulho sobre reinos agora, né? Por conta da... ser de noite agora, ser tipo umas 2 da madrugada. E você não vê o Elward em lugar nenhum. E você tá procurando por aí e tal. De repente, chega 2 pessoas correndo aí. Essas 2 pessoas são o Hrothgar e o Vince. Suados. A roupa do Hrothgar toda molhada embaixo das pernas. Eles chegam correndo e eles só falam: um dragão! O Elward! Eles pegaram o Elward! Mas paramos por aqui. Ah. Vou até deixar um gostinho de quero mais. Pro ano que vem. Será que o Elward sobreviverá? Pelo dano. Você tá acordando todo mundo sobre Reis pra falar sobre o Elard, o dragão, tá? O Hrothgar e o Vince também correndo todo mundo, se acordando. Acordem, acordem! O Elard! E termina com toda essa uma câmera alta, assim, mostrando todo mundo acordando. Essa comoção toda. Pra ir atrás do Elard. Mas paramos por aqui. Muito obrigado a todos que me assistiram. Muito obrigado ao Antrax, ao FoxLaw, ao Superior 27. Deixa eu rolar aqui todo mundo que tá aqui. Ao FioCR. Deixa eu ver quem mais gente aqui. Obrigado ao Maxim. Obrigado ao pessoal do YouTube também. Obrigado ao Júnior Menezes. Obrigado ao Gabriel, que tava aqui mais cedo também. Obrigado a todo mundo que assistiu, muito obrigado mesmo. Eu não anotei todo mundo hoje, porque eu não anotei ontem. Muito obrigado a todo mundo que assistiu mesmo. E esse realmente é o último episódio de Hell's Rebels do ano. E só ano que vem agora, pra saber o que aconteceu de verdade com o Elward. E é isso. Muito obrigado. Muito obrigado, tenho um feliz Natal, não usem drogas. Bom, valeu pelo jogo aí, pessoal. Valeu. Falou. Valeu. Valeu a todos aí pelo jogo. Falou, boa noite. Falou, boa noite. Falou. Falou.